Restaur to play. Let's rock and roll. Let's go. I'm a Luigi, number one. Big old car. Mario's name. Jumping's my day. Wahoo! Show me a moose. Okay. Come on, let's go. This is fun! Nintendo! <laughs> Fala galera! Tá começando o N Blastcast, o seu podcast semanal sobre Nintendo. E foi com essa frase que no dia 18 de maio de 2018 foi ao ar o primeiro episódio do nosso podcast, o N Blastcast, que hoje orgulhosamente atinge a marca de 200 episódios. Cara, que orgulho! E essa marca coincide com as comemorações do 15º aniversário do nosso site-mãe, o Nintendo Blast. Então, é com muita honra e com muito carinho que eu trago a vocês esse especial. Eu vou fazer pequenas entrevistas com vários integrantes do nosso site, do nosso podcast, para você saber como que são os nossos bastidores, como que funciona os diversos cargos, como que trabalha um redator, como que trabalha um revisor, como que é um diretor do site, como que é o elenco do podcast, como que eles trabalham. E ao final de cada entrevista, cada entrevistado vai dar uma sugestão de um jogo bacana em plataforma Nintendo, para que você saia desse programa com várias sugestões de jogos legais para conhecer. Então, eu queria agradecer primeiramente aos colegas que participaram desse programa, e eu também queria fazer um agradecimento especial aos participantes dos elencos anteriores, das formações anteriores do Blast Cast. então ó, Lukita Cuca, Gomide, Mandrake, Ricardo Ildo, Kate, Marcelo Ale, Matheus Li, Tai Jonathan, Edu Luan, olha, se esse podcast chegou ao episódio 200 foi também graças ao trabalho de vocês então fica aqui meu, muito obrigado mas o, o que eu Queria mesmo agradecer, é você, ouvinte. A razão de tudo isso aqui existir. Se não fosse o seu prestígio, a gente não teria atingido essa marca de 200 episódios. Aliás, se não fosse pelo seu prestígio, se não fosse por você estar aqui ouvindo a gente, a gente não tinha nem motivo para fazer esse podcast. Então, se a gente produz isso aqui tudo é para você. A gente produz isso aqui tudo com muito amor e com muito carinho para você. Então, do fundo do meu coração, eu queria agradecer essa atenção que você dá para o nosso podcast. Meu, muito obrigado, muito obrigado mesmo. É um grande orgulho, é uma grande honra estar aqui. Comemorando esse especial de 200 episódios. E que vem mais 200, né? Vamos embora para as entrevistas? Vamos lá! Vamos começar esse programa pelo começo, né? Vamos começar pelo começo, pelo início de tudo. Eu quero lhes apresentar Sérgio Estrela, o fundador do site Nintendo Blast, Game Blast. O Game Blast ele veio de outros sites, né? Sérgio, ele veio do, do antigo PlayStation Blast e Xbox Blast, né? Isso, na verdade, por um tempo eles conviveram. A gente tinha quatro sites: o Nintendo Blast, o PlayStation Blast, o Xbox Blast e o Game Blast, que era mais para jogos. PC, mobile, mas aí depois a gente resolveu juntar tudo no, no Game Blast e manter o Nintendo Blast separado. Por uma questão, por uma questão de logística, porque eu imagino o trabalho que dá comandar né, um ecossistema inteiro de, de sites, né? A gente tinha uma equipe para cada um. A gente ainda tem o Geek Blast, mas ele é bem separado, assim, não tem muita interação com os outros. Sérgio, então eu gostaria que você, por favor, você se apresentasse para os ouvintes e falasse um pouco sobre você, primeiramente. Bom, meu nome é Sérgio Estrela, muita gente me chama de Estrela, muita gente me chama de Sérgio. Eu sou um designer, já fui web designer, atualmente eu sou designer de UX, que é User Experience. É, trabalho remoto, então eu tô levando um estilo de vida de nômade digital, trabalho e ajudo no, no Blast, viajo, tudo ao mesmo tempo. Eu é, o, criei o Blast em 2008... 15 anos atrás, e hoje as coisas são bem diferentes. Aí eu ia te perguntar agora, pra, eu ia te pedir para você contar como foi a gênese do Nintendo Blast. Ele começou com o Nintendo Blast, né? Isso, começou com o Nintendo Blast, foi em julho de 2008. É, na época eu tava fazendo a faculdade de design gráfico ainda, e eu estava na, na disciplina de web design. Eu me interessei por essa área e, e pensei... que que eu queria criar algum site, algum blog sobre um assunto que eu gosto, que era é Nintendo, né? Gostava, gosto ainda. E e, e para testar minhas habilidades com web design, com design, foi aí que eu criei a marca e foi aí que eu criei a primeira versão do blog no Blogger, né? A plataforma do Google, que sempre foi um, uma característica do blast que é estar nessa plataforma. Tem suas limitações, tem suas vantagens e para um web designer teve, teve muita limitação, teve muita restrição para conseguir deixar o layout do jeito que eu queria. Mas aí o, o Nintendo Blast ficou assim por algum tempo. Eu postava algumas coisas, às vezes. E até que eu encontrei, eu comecei a encontrar pessoas para me ajudar. Começando com o Gustavo Assunção, que ele esteve alguns anos aí. E, e aí o site começou a... Ganhar movimento e trazer cada vez mais pessoas. Depois surgiu o PlayStation Blast, o Xbox Blast, o Game Blast. E hum. foi assim. Porque isso eu acredito que é uma, uma curiosidade que deve intrigar bastante os nossos ouvintes, os nossos, especialmente os nossos leitores, né? Certo? Como que foi é, o começo, né? Quais foram as motivações. Do... Eu, eu não imaginava que era, que, tipo, no início a motivação era acadêmica e tomou essa forma, sabe? Ficou tão grande assim. É muito impressionante, cara. Sim, na, na mesma época, eu, na verdade, não foi o único blog que eu criei. Eu também criei um metablog porque, como eu estava aprendendo a mexer com o blog, eu também comecei a compartilhar o que eu sabia. Então, eu criei um meta-blog chamado Icebreaker. Eu acho que ele está ainda online. Aí, eu estava mantendo os dois. De certa forma, o Icebreaker dava mais retorno né, financeiro e tal. Mas o que eu gostava mais era tratar do assunto Nintendo. Então, eu acabei decidindo deixar o meta-blog para trás. Esse meta-blog foi meu tema de TCC até. E aí, segui com o, o Nintendo Blast, que. Foi tema do, de terceiro da minha pós-graduação. Então acabei usando os, os dois academicamente também. Você motivou a escolher esse tema específico para você abrir um site? É falar sobre Nintendo. Qual foi a sua motivação de falar videogame e Nintendo? O que, que te fez escolher esse assunto? Ah, a motivação é que eu sempre fui um nintendista safado, né? <laughs> Desde pequeno. Então, para mim, não foi algo que eu tive que pensar muito, não. Eu lembro que eu usei como referência. É, no início ali, a Nintendo World né, que eu comprava todo mês ia na banca é, Nintendo Power também, que eu achava o design muito bom, o, você pode ver até aqui o, o logo do Nintendo Blast tem alguma similaridade com o antigo logo da Nintendo Power foi uma das minhas principais referências na hora de criar a marca, então eu sempre joguei Nintendo acabei pulando a geração do 64 mas é, as demais eu joguei todas, sempre gostei e aí eu que queria testar minhas habilidades de design, de web design, com um tema que fosse interessante para mim. E aí acabou sendo isso. Se eu não me engano, lá em, 2018, lá em 2008, aliás, os consoles Nintendo que estavam na época eram o DS e o Wii. Era isso mesmo? Exatamente. DS e Wii. Pô, oh, cara. E o que, que você gostava de jogar nessa época? O que, que você estava curtindo? Ah, o que, que eu gostava. Bom, além do Mario Galaxy, do Zelda. Bom, eu jogava tudo que a Nintendo lançava, né? E testava algumas coisas assim meio obscuras, tipo aquele Final Fantasy Fables do Chocobo. Eu, se eu não me engano, tava jogando ele mais ou menos nessa época. Até gostei desse jogo, ele foi lançado pro Switch 2008. Acho que tinha o Animal Crossing também o City Folk, ele era mais ou menos dessa época, eu tava jogando também. Era mais isso. Então, eu tava muito fissurado na plataforma Nintendo nessa época também. Eu, o Wii ele foi o meu console principal dessa geração. Então, foi nessa época mesmo que eu meio que tomei conhecimento do, do Nintendo Blast, porque eu procurava me informar, né? Porque eu sempre gostei muito de revista, né? E uhum. o site meio que. E ele tem essa pegada meio que de ser inspirado nas revistas. Pelo menos eu sinto, eu sinto isso no design do, do site. Sim, e tem mesmo. Ele tem uma inspiração forte em revista. Então, a galera da, da velha guarda, que nem eu, que se informava só por revista, acredito que se identificou bastante na a época, né? Exatamente, até porque a gente, depois de um ano, se não me engano, já começou a lançar a revista digital, que continua até hoje. Na, na época, tinha a blogosfera dos, dos blogs de Nintendo, né? Hoje já não existe mais nenhum. Quer dizer, existe um, que é o Reino do Cogumelo, que é um blog sobre Mario. A gente chegou a fazer parceria com eles, trocar conteúdo. Depois, mais para frente, quando o Nintendo Blast começou a ter mais audiência, a gente fez uma parceria com a Nintendo World também. A gente trocava conteúdo, é, publicava matéria deles na, na revista Nintendo Blast. E e matérias do Blast na revista Nintendo World. Eles tem até um selinho que aparece em algumas edições da Nintendo World, que era Nintendo World, mais Nintendo Blast. Então tem muito essa pegada para o público que sempre gostou desse tipo de publicação que maneira E até hoje, é assim, porque recentemente é, foram lançadas as coletâneas, né? As quatro, os quatro volumes de coletânea de revistas do, do Nintendo Blast no, de, gratuitamente, né? Exatamente. já estamos preparando as próximas. Já, já fiz a capa da, do ano 5 e do ano 6. E vamos, vamos seguir fazendo aí até o fim do ano, pelo menos chegar no ano 10. A revista ela tem 13 ou 14 anos agora, então até o ano que vem a gente alcança. Mas a ideia foi é, facilitar o acesso, né? E eu vi que colocando essas, esse acervo na Amazon, na Apple, além do Google, que já estava, muita gente tomou conhecimento, acabou conhecendo até o Blast, que não conhecia. Algumas pessoas até agradeceram, falaram que estava revivendo uma época. São pessoas que nunca leram a Nintendo Blast antes, então. Ela está tendo acesso assim, a 12 edições em cada coletânea, então tem muita coisa para ler. No Android, no iPhone, no Kindle também, eu tenho um Kindle estava testando, aí ele fica branco e preto, mas é bem, bem confortável de ler também. Para mim, ele eu baixei e, e reli, né? E ele trouxe toda aquela nostalgia da época que eu me informava sobre videogame, lendo revista, é muito legal, cara. E é um, e é um acervo histórico, né, do, da plataforma Nintendo. Eu achei um negócio muito legal e disponibilizado de graça. É sh muito show de bola, muito show de bola mesmo. Pois é, eu, eu às vezes eu nem acredito que a gente já chegou, é, já passou das 100 edições, né? Já tem um tempo. Talvez a gente até alcance as 200, como a Nintendo World. A Nintendo World, se eu não me engano, ela chegou a 200 e algo. A gente não vai demorar muito para chegar nisso também, não. Então é muita coisa, por isso veio essa ideia de fazer o. Essas coletâneas para juntar, agrupar cada uma é, em um ano. Então, coletânea de 12, 12 edições, aí eu chamo o editor da época, peço para escrever aí um prefácio, crio essa capa comemorativa baseada em alguma das capas do, daquel, da, das edições daquele ano. Então, fica uma coletânea bem bacana, bem bacana de ver assim, nessas lojas de, de livros digitais. E como é que era a formação de a formação das primeiras equipes, assim, como é que foi você juntar a primeira galera para fazer o início do site? Assim? Foi muito difícil? Te deu trabalho? Como é que foi? Conta sobre a pré-história do Nintendo Blast. Sim, a gente sempre foi, fez da mesma forma, ou eu fiz sempre da mesma forma logo no começo ali, que foi através de formulários, né? Divulgar no site, tinha o fórum também, né? Ainda tem, mas está quase acabando. A gente costumava divulgar, então as pessoas... Passavam muito tempo em fórum, as redes sociais elas não eram tão fortes assim 2008, né? Então as pessoas liam muito blogs, muita gente tinha leitor de feeds, como o Google Reader ou outros leitores e acompanhava o Blast por ali, por isso a blogosfera era forte na época também, e tinha muita gente interessada em escrever nesses veículos, né? Hoje as pessoas estão mais interessadas em criar seu canal, em ser influencer, é mais uma. É uma coisa mais pessoal, né? Mas naquela época as pessoas queriam fazer mais parte de um, de um veículo como a Nintendo World, como a Nintendo Blast. Então, logo na primeira seleção já teve bastante inscritos, né? Foi analisar todos. É bem difícil às vezes conseguir dar atenção a todas as inscrições, ler tudo, mas... E ali eu, junto com o Gustavo Assunção, que eu citei antes, a gente escolheu as, as primeiras pessoas... A, a, a vir para a equipe, além dele, porque na verdade, em relação a ele, não foi uma seleção. Ele chegou a mandar um e-mail para mim falando sobre o site, que tinha gostado e tal. E aí eu acabei convidando ele, porque ele estava estudando jornalismo, então convidei ele para fazer parte. Depois ele acabou escrevendo várias vezes na Nintendo Word, hoje ele trabalha com jornalismo também, não de games, mas ele seguiu seguiu essa carreira aí no jornalismo e me ajudou muito no começo inclusive a selecionar a primeira versão da equipe né e aí a partir daí só foi expandindo porque as pessoas que entravam ajudavam a selecionar as outras próximas e assim foi até hoje então a gente tem uma equipe que já muita gente passou de dia que eu acho que mais de mil pessoas já passaram pelo blast caramba teve diferentes fases com diferentes equipes diferentes parcerias então a gente costumava até falar que o Blast era a malhação do jornalismo de games, porque muita gente começava ali e depois ia para outro veículo. <laughs> ia para Nintendo World, ia para é, Overloader, ia para é, Voxel. Todos esses lugares que eu falei, tem gente que já foi do Blast. E mais, e mais outros também. Eu ia perguntar isso, se tem gente que se, que, tipo assim, se formou no Blast, digamos assim, que foi para outros veículos famosos e comerciais, assim. Então teve, então tem bastante gente. Teve, sim, teve sim. E tem alguém da formação, das primeiras formações que ainda está no, no, no Blast? Um, olha, eu acho que tem uma pessoa, mas não, não chega a ser da primeira, mas tem uma pessoa que é o Alberto, que já está há muitos anos. Tem bastante tempo de casa. Eu acho que dizer que ele está há mais de 10 anos já no Blast. Caramba! E, se eu não me engano, é a pessoa mais antiga. E, e por fim, é, eu queria que, que você dissesse assim, você que é o criador, né? Quando você olha toda a trajetória da família Blast, de lá para cá, lá de 2008 até agora, o que, que você sente quando você pensa nessa trajetória? Ah, eu sinto orgulho, né? <laughs> 15 anos, eu, eu, eu até tenho a... a a sensação de que eu já fiz tudo o que eu tinha vontade de fazer, todos os sonhos assim que eu imaginava pro Blast, que era revista digital e cobrir uma E3, cobrir eventos no Brasil, entrevistar pessoas da Nintendo, né, pessoas como Reggie e ou representantes da América Latina ir em eventos. Então, todas as coisas que eu tinha vontade, quando eu lia Nintendo hoje, que eu ficava imaginando como é que era, tudo isso eu, eu fiz. E mesmo depois de que eu fiz a gente continua a gente continua conseguindo coisas novas e criando conteúdo novo com o próprio podcast que é uma coisa a gente já tentou outras vezes inclusive no começo com diferentes formações e agora ele é que ele está finalmente tendo ali uma unidade uma frequência está ganhando popularidade então é mais um motivo para para orgulho Sim, e eu queria aproveitar esse espaço para agradecer as equipes anteriores do podcast, porque se a gente está aqui, a gente chegou com uma fundação feita né, pelas pessoas que já trilharam esse caminho, né? É, como uma a gente tá na geração mais recente. Então, eu queria agradecer às equipes das formações anteriores do podcast. Muito obrigado, tá? Por ter feito a fundação. E te agradecer demais também, Sérgio, porque, cara, sem você não ia ter esse podcast, não ia ter o site, não tinha nada, cara. Foi você que foi o, o criador. Então, muito obrigado, cara, por criar esse espaço que a gente ama e a gente gosta de Conversar com o público e trazer informação, e obrigado, cara, valeu mesmo. É, obrigado obrigado você pelo convite, e enfim, obrigado a toda a equipe do Blast atual e todo mundo que já passou aqui nessas diferentes temporadas dessa Malhação, e vamos em frente. E Sérgio, só para finalizar, pra gente dar um presente pro ouvinte, né, pro ouvinte não, não só ouvir sobre o sistema Blast, eu queria que você desse uma sugestão de jogo imperdível da Nintendo, pode ser de qualquer console Nintendo. Um jogo que você acha que o nosso ouvinte tem que jogar? Olha, eu diria Earthbound, do Super Nintendo. Ui, Earthbound. Ele me marcou muito e eu acho que todo mundo tem que jogar. Eu ia dizer que eu não esperava essa pergunta, mas não foi muito difícil, porque eu sempre fui muito cadela de Earthbound. Inclusive, a capa, <laughs> a capa que eu fiz da, da revista foi do, de Earthbound, que é o ano 6. Eu acho, vou até te mandar para você. Eu acho que ficou, ficou bacana. Ô Sérgio, então, ó, muito obrigado pela sua presença, cara. Obrigado por tudo, por ter criado esse universo todo. Valeu mesmo. sequência, eu quero apresentar para vocês uma pessoa que também é muito essencial para a estrutura dos nossos sites. Leandro Alves, seja bem-vindo. Muito obrigado por aceitar esse convite para falar um pouco sobre você. Valeu, cara. Opa, e aí, Katei, pessoal, beleza? Então, eu sei que o Leandro tem uma agenda super super assim, é, apertada, né, mas ele, ele pôde ceder um tempo dele para falar um pouco aqui com vocês, né, nesse podcast tão especial. Léo, eu queria dizer que você se apresentasse para os nossos ouvintes. Primeiro, e depois falasse um pouquinho sobre a, o seu cargo aqui no, no Blast. Bom, é, é sempre difícil, né, cara, você falar de si mesmo, mas de qualquer forma, vamos lá. É, eu sou designer, eu sou formado em design, eu amo né, isso que eu faço, eu amo criar artes, eu amo toda essa parte criativa, e videogame é isso, né, cara? O videogame tem toda a parte criativa, tem o um level design, tem esse tipo de estrutura que me fascina demais desde moleque. Eu curto assim desde meus quatro anos mais ou menos que foi a primeira época que eu encontrei assim um videogame. Era um arcade, né? Era um, um aqueles arcades que tinha em barzinho, assim e tal que a gente se a gente fosse a gente apanhava da nossa mãe porque só tinha adulto fumando, bebendo. Mas eu via dali de longe assim, não podia jogar, né? Porque era uma criança. Eu via de um pouco distante os moleques mais velhos jogando Street Fighter, etc. Mas eu não podia jogar. Aí então eu, eu pude jogar até então no Super Nintendo na casa de um amigo, de o, o Zelda, o primeiro Zeldinha do Super Nintendo, a Link to the Past, e sim, foi uma boa primeira vista, sabe? Ou jogasse. Pô, eu tenho assim, minhas preferências, eu tenho Zelda, né, como meu favorito, eu gosto muito de Pokémon, já joguei na Lope, gosto muito de RPG no geral, como Fire Emblem, Xenoblade, gosto de Final Fantasy, Kingdom Hearts. Curto também outras franquias fora da Nintendo, como The Last of Us. Jogo Overwatch em tempos vagos. Jogo multiplayer. É, vamos dizer assim. Diferente, assim, que, que, que a galera curte jogar. Às vezes eu jogo o United do Pokémon, mas eu não, confesso que não sei jogar nada ele. Mas eu gosto muito também dos Platoon, Smash Bros., Mario Kart. Eu tenho um gosto um pouco eclético. Eu, eu, assim, eu só tenho dificuldade muito em jogo de luta 2D. Tipo Street Fighter, que essa minha época já passou, e futebol, mas curto videogame no geral. É videogame, tô me divertindo, eu tô jogando, sabe? Então, desde moleque que eu, que eu tô nessa praia jogando esses, esses joguinhos aí, sempre que dá. Agora eu tô casado, é, o tempo diminuiu bastante, né? Muita coisa no Blast pra fazer. E para falar sobre o, o Blast no geral, eu sou diretor geral do Blast há uns 4, 5 anos ou seis não me lembro muito bem com o Sérgio eu já fui diretor de redação no site já fui diretor de social media sou diretor das revistas e diretor de guias também hoje eu estou só na frente das revistas e da diretoria geral que já me consome um bom tempo mas é aquilo né Cata? é sempre um prazer né a gente dedicar esse tempo ao Nintendo Blast porque é muito gratificante você criar toda essa estrutura e você passar isso para os leitores de forma ética, né? de forma honesta, é muito bacana. Você viu o site crescer, você viu o pessoal interagindo, a comunidade interagindo, e a gente tentando trazer isso de, da melhor forma possível, sem, é, como eu posso dizer, sem toxicidade, né? trazendo uma, uma, uma forma melhor, criar um trabalho melhor para trazer aos nossos leitores algo interessante, algo atrativo e que traga um conteúdo... Que vem a, a somar, né? É, falando especificamente da, da, das revistas, a gente está sempre tentando trazer as duas revistas mensais, né? Tanto do Nintendo Blast como do Game Blast. Não é um trabalho fácil, você depende de muita mão de obra, de muita gente envolvida, mas a gente está sempre tentando trazer é, as duas todo mês e sempre que podemos a gente traz também um guia. Ele sai por um preço até bacaninha, a gente às vezes vende ele por dois, no máximo cinco e 5,99, se não me engano, que foi do Fire Emblem, que tem mais de 300 páginas aí. E aí, falando da diretoria geral, é é, é não sei, provavelmente o que o Sérgio falou, mas é, é onde a gente mais dedica o nosso tempo, né? Porque a gente procura melhorar o trabalho feito dentro do Blast, né? Nós pesquisamos, dedicamos um tempo com planejamento para trazer conteúdos mais interessantes para o nosso público. Tem a, é, com muita ética, profissionalidade, né? A gente está sempre, sempre tentando aí trazer novidade para poder agradar o pessoal também que trabalha no Blast, né? Porque é um trabalho voluntário, né? Vamos dizer assim, é um hobby. A gente está aqui porque nós somos fãs. Então, nós trazemos conteúdos de fãs para, para fãs. Mas, mesmo assim, existe uma... uma todo um trabalho feito bem organizado para que isso aconteça, né? Que se, se passar um pouco assim, sair fora dessa organização já atrapalha, atrapalha muito, já traz prazo errado, já traz dor de cabeça, né? E a gente tá sempre planejando. O Sérgio e eu, nós ficamos aqui sempre tentando descobrir formas que que vem agradar o pessoal que está trabalhando com a gente, uma forma de trazer um trabalho mais agradável, né? Eu falo assim, trabalho, mas é uma colaboração, né? A gente não recebe para fazer o que a gente faz aqui, porque a gente recebe a experiência, né? Todo o esforço que a gente faz, a gente aprende muito. Eu falo muito aqui com o pessoal que o Blast é uma escola, né? A gente entra muitas vezes cru e a gente sai sacando muito de muitas áreas. Eu, por exemplo, formado em design, mas hoje em dia eu, eu entendo muito bem muitas áreas que, que não são envolvidas com design, pelo menos diretamente. Mas a gente cresce muito aqui, a gente faz muita amizade, né? A gente faz é, amizade que traz aquele carinho gostoso, aquele carinho bacana. E é muito bacana, né? É muito legal, assim, que você entra no Blast e você sai com uma galera muito boa, assim, no seu, no seu ciclo, de, ciclo de amizade, né? Porque é, é muito bom a gente agora trouxe algumas coisas para estar tá engajando a equipe para melhorar um pouquinho esse, é, esse ciclo de amizade entre a galera do blast né e é muito bacana você participa lá vê lá o whatsapp da gente bombando o dia inteiro é muito bacana mas assim o nosso trabalho aqui é pesquisa cara e nós pesquisamos muito Procuramos muito, estudamos muitas coisas. Nós estamos numa parte fazendo agora de estruturação do Blast, trazendo alguns cargos a mais aí que estavam parados há um tempo. E é isso. O meu trabalho do Sérgio é, é isso. A gente procura deixar a vida dos nossos colaboradores melhor. Pra agradar para ter um trabalho mais bacana de se fazer, né? E além de a gente jogar, né? O pessoal acha assim, ah, nossa, a galera joga, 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 não trabalha, mas. Quem trabalha com videogame sabe que não é bem assim, né? Tem o prazo apertado, tem a correria, tem aquele texto para fazer, tem diversas coisas que precisam encaixar em prazos às vezes apertados, mas a gente faz isso, a gente faz com muita felicidade. É por isso que eu não gosto de pegar um jogo muito grande para analisar, pegar Zelda, pegar Starfield para depois escrever em uma semana, é tenso, cara. Você teve que correr com Zelda, né? Não, mas não fui eu que fiz a análise. Não, pro podcast, não foi? Não, pro podcast sim. E é uma coisa que eu arrependo. Eu, eu, às vezes eu tenho aquela sensação de hum, eu podia ter enrolado mais pra ter saboreado mais o jogo, cara. Eu terminei o jogo pra, pra fazer o podcast já sabendo o que acontece. Mas eu fiquei com aquele ah, meu, você podia ter dado enrolado. <laughs> mas mas, mas foi, é bacana, é legal. Como você disse, é, todo mundo aqui é voluntário, a gente não recebe salário pra estar aqui no Blast. Aí você, o ouvinte deve se perguntar, então por que, que esses doidos fazem, né? O cara trabalha de graça. Não é, cara, é que assim, a gente é gente que gosta de falar sobre videogame, Para quem gosta de ler e ouvir sobre videogame. É, é muito prazeroso. Eu adoro falar sobre videogame. E é bom que a gente tenha é, pessoas como o Sérgio e o Leandro. Aqui na diretoria, porque eles fazem toda a organização para a gente ter uma estrutura boa que dê para dê para a gente ter esses meios para o, o do redator conseguir escrever para quem gosta de ler as notícias, as matérias, os reviews, e a gente ter o podcast que você está ouvindo agora. Se não fosse esse pessoal organizando, eu não teria a plataforma para estar aqui passando para vocês. Então, eu só tenho a agradecer, né, Leandro? Valeu! Opa, eu que agradeço, cara, todo o esforço de vocês aí. É, não só pelo podcast, mas pelo site como um todo. É muito legal. E se um dia você ouvir, se você tiver vontade de fazer parte daqui da família Nintendo Blast, Game Blast, pô, só vem, cara, que você vai aprender demais. É, assim como o Leandro falou, eu posso testemunhar da minha parte também. Cara, o que eu aprendo aqui de estar aqui não está escrito, cara. É, é realmente incrível a experiência. É uma escola, né, Maurício? E assim. É, todo mundo, né? Um vai aprendendo com o outro e vai crescendo. Tem muita gente aqui que fazia parte aqui do, do Blast que foram para outras mídias, né? Mídias conhecidas, mídias oficiais, que elas ficaram conhecidas através do Blast, né? Muita gente. Bom, então para finalizar essa é a nossa entrevista de 10 minutos, que sempre passa 10 minutos. <laughs> <laughs> Leandro, eu gostaria que você desse uma dica pro nosso ouvinte aí, de um jogo que você considera imperdível e que é bacana ele, ele experimentar rapaz, é porque assim eu, eu preciso dar um jogo que, que eu tenha jogado, né, pra valer então eu recomendo o Xenoblade Chronicles 2 ele é muito difícil eu acredito que seja o JRPG mais difícil que eu já joguei, ele tem muito tutorial, ele vai estar tá lá nos Capítulos empurrando o tutorial, mas assim, depois que você aprende a mecânica dele, ele é sensacional, cara. Eu amo a, a, os Xenoblades crônicos, eu joguei todos, joguei também suas expansões. É, o 3 é o mais fácil, tá? Mas o 3 é, se tornou muito conhecido, né? Ele foi quase ele foi de cada jogo do ano também. Então ele acabou sendo bem conhecido. Mas o 2 não, né? O 2 ele acabou ficando um pouco ali no limbo. Mas ele é o meu favorito, sabe? Ele é o mais difícil, mas é o, mais... é, é o meu favorito. Ele tem seus probleminhas ali, mas ele é muito bom. Agora eu vou fazer uma pergunta particular minha. Vou aproveitar o podcast e tirar a dúvida minha. Ó, eu nunca joguei nada da série Zino. E eu tava pensando em começar. Você me recomendaria pra um cara que não sabe nada, que nem eu, recomeçar pelo 2 ou pelo 3? Eu vou dizer que eu tava olhando, né? Eu achei o 2 muito bonito, cara. Eu tava pensando em começar pelo 2. Assim, mas você acha que é muito árduo para mim? Ou eu deveria começar pelo 3 ou posso cair de cara no 2 no mesmo? Vamos lá. O mais fácil, eu acredito que seja o o 3, tá? Porque ele tem atualizações em suas mecânicas que são mais agradáveis. Então assim, qualquer pessoa que começa jogando o 3 vai curtir, mas é você para por aí. Porque assim, o 3 ele é a união do do 2. Então vai ter muita coisa do indo 2 que se você jogasse eles primeiro, você ia agregar um terceiro. A experiência do terceiro seria maior, seria melhor, tá? Mas assim, mecanicamente é mais agradável você começar um terceiro, sim. Legal. Então eu queria dar uma dica pro ouvinte pra ouvir. Eu gosto muito do 1 um também, mas um. É, um, um não sei se eu ia começar pelo 1, um, não. Aí o 2, eu tava pensando no 2, aí falando, não, cata, mas o 2 tem muito fanservice. E falou, pô, agora eu quero vou jogar mais ainda. Nossa, o 2 é maravilhoso. A história do 2 é muito, muito linda. Assim, porque o 2 você consegue se apegar demais aos personagens. Aí eu, eu ia recomendar para o ouvinte também não perder o nosso programa, o nosso podcast sobre Xenoblade Chronicles 3, que o Leandro participa, ele fala tudo isso aí. E é um dos nossos podcasts mais ouvidos e, e o número de ouvidas dele só vai crescendo ao longo do mês. Eu fico mó contente com esse programa. Que bom. Fico contente também. Né? Então, Leandro, muito obrigado. Eu vou convidar você mais vezes porque você aumenta a audiência do podcast. Valeu, cara. E muito obrigado por tudo mesmo, pelo seu tempo e mais. Opa, obrigado. Então sempre é isso, Se precisar é só chamar e é como eu falei, é um prazer fazer parte do Blast, falar sobre os joguinhos que a gente tanto ama para pessoas que como nós amam também, né? Então é só chamar que eu vou tá aí. Valeu, cara. brigadão então. E agora a gente vai passar para uma amiga minha de longa data, que eu já conheço desde antes de estar na, na equipe do Blast, Juliana Zaparola, o Ju. E aí, Ju, tudo bom com você? Tudo sim, Cata. Só na correria, aproveitando <laughs> as últimas semanas de férias da faculdade, mas tudo certo. Então, falando em correria, apresente-se para os nossos ouvintes, né? É, diga um pouquinho sobre você e sobre as funções que você exerce na equipe. Nossa, falar sobre mim é um pouquinho complicado, porque... Ai, deixa eu ver. É, se eu for falar só de videogames, é minha paixão desde pequena é platformer. Desde pequena, não, não tem jeito. Mas fora os jogos, eu gosto muito de ler quadrinhos livros, e é, vejo filmes, desenhos o que chama a atenção mesmo é, é, não tenho assim algo muito específico para falar de mim, acho que é isso <laughs> é, eu não sei me eu não sei me descrever <laughs> mas no Nintendo Blast eu comecei como redatora em 2020 se eu não me engano depois eu passei a ser revisora também e no fim do ano passado, 2022, eu comecei a ajudar o Ivanir e o Vinícius como supervisora de redação. Então né, 20... <laughs> então, né, Vinte, vocês viram porque a ajudar tá no corre, né? Ela é redatora, revisora, supervisora de redação e ela ainda atua no Game Blast e ainda no Nintendo Blast. Ela é... Ou seja, ela é doida. <laughs> é, é, é assim: no Game Blast, por enquanto, eu falo Farley tá conseguindo tocar as coisas sozinho, né? Então, mas se um dia, quem sabe, ele precisar de ajuda, vamos ver, né? <laughs> Mentira. Mas você atua como redatora e revisora lá também na tua? Ah, sim, eu tô, eu sou redatora e revisora nos dois blasts. Supervisora de redação só no Nintendo Blast mesmo, por enquanto, quem sabe. <laughs> Mas é isso, e fora os blasts, tem também trabalho e a faculdade. Faculdade, tudo dando certo, me forma no fim do ano que vem, graças. Aí acaba esse pesadelo, aí é só correr atrás de um emprego mesmo. <laughs> A época de fazer faculdade, e trabalhar junto e fazer projetos paralelos é a pior época da minha vida, credo! <laughs> você vai passar por isso, Ju, ainda bem que, se Deus quiser, vai tudo dar certo e você se livra dessa. Ah, vai sim, mas eu não pretendo largar os blasts, não, eu gosto muito de contribuir com essas equipes. Não, se você consegue tocar, o, conciliar o blast com, com a faculdade de serviço, depois de você formar na faculdade, é chocolate, aí é tranquilo é. <laughs> ah, eu esqueci de falar, eu tenho o coelhinho mais fofo do mundo, o Inaba. Ah, o Inaba, o Inabitio. Ele é um coelho, ele é um coelho com formato de pãozinho, a coisa mais apertável do mundo. Adorável. O rabicó dele é muito fofo, é particularmente fofo. E ele gosta também de comer assim Joy-Con, Pro Controller, carregador do Switch também. Abuso em geral, controle... Mas ele é um fofo. Ô, Ju, e você falou sobre as suas funções de redatora, revisora e supervisora, né? Qual dessas funções você gosta mais? Você tem mais aprendizado ou você gosta de tudo? Olha, é... eu gosto mais de escrever, né? Mas até que eu tô aprendendo bastante coisa como supervisora de redação, principalmente na parte de administrar a equipe, administrar pautas, aprovar, desaprovar. É, texto, e eu também gosto de ser revisora porque eu tenho a oportunidade de. Tudo bem, eu leio praticamente tudo que vai para o. Pelo menos no Nintendo Blast, eu leio quase todas as análises que saem. Mas eu gosto de ser revisora em particular porque eu tenho contato com outros estilos de escrita e que. E outra... E às vezes outros termos que eu desconhecia, mas que alguém conhece e que, poxa, vivendo e aprendendo, sabe? Então, eu não sei explicar direito, mas é mais uma questão de feeling que eu tenho quando eu reviso os textos de colegas meus. É coisa bem assim, é mais coisa que eu sinto, não sei explicar direito. Eu sou uma pessoa meio confusa nesse aspecto. Mas quando você entrou para a equipe, você entrou em qual, em qual cargo? Só como redatora mesmo. Aí foi crescendo. Aí foi crescendo. E como é que foi a sua entrada para a Nintendo Blast? Conta para o como é que foi o processo. Olha, o começo foi bem conturbado, né? Porque, assim, meus primeiros textos, eu lembro que eu não fiz no padrão do, do site. Eu lembro que eu trocava muitas mensagens com. Com revisores falando, ah, mas não pode ser assim, não pode ser assado, ah, mas por que não assim, por que assado? Gente, porque eu não entendia. É, é assim, o meu começo foi uma baguncinha, porque eu não digo que eu demorei para entender como funcionava a, o esquema no, no Blast, mas. Eu lembro que quando eu comentei, quando eu entrei, eu já queria colocar um destaque logo de cara, era uma análise de um jogo que já tinha sido feito. E aí, vixe, foi mal bagunça. Mas hoje em dia eu, eu peguei, eu peguei até que rápido o esquema, mas olha, nos primeiros textos foi assim, troca de mensagem com o revisor, com o supervisor, e por que assim, por que não assado, porque eu não posso usar aspas aqui. Por eu não posso colocar itálico no texto? <laughs> Estava muito acostumada com o padrão ABNT, justificado, espaçamento e-mail. E é isso. E até sair um pouco desse formato acadêmico, foram algumas mensagens aqui e ali que, <laughs> que eu troquei até entender como funcionava o esquema. Porque o nosso ouvinte, especialmente o nosso leitor, pode ser que não, não saiba como é que funciona o esquema de um site de jornalismo de games, né? Ele pode achar que a pessoa simplesmente chega lá, escreve, análise e pans, tá, tá, e sobe e tá tudo certo. Não é, ele passa por um processo de escrita, depois ele passa. Ele passa primeiro por um planejamento, depois por um processo de redação, depois por um processo de revisão, né? E você quer contar para o nosso ouvinte como é que funciona mais ou menos o esquema de um redator? Aí depende muito, porque se a gente tiver falando, estiver falando só de notícias, as notícias é papum, né? Você digitou lá no blog, publicou. Notícia é foi, foi. Agora, se a gente está falando de uma análise de um jogo ou texto para uma outra coluna, primeiro você tem que agendá-lo no planejamento semanal, aí a supervisão, a diretoria vai dar ok no, no texto ou rejeitar por algum motivo é, aí aprovado o texto o redator vai fazer a redação da pauta dele bonitinha, depois ele vai passar, vai encaminhar pro revisor, o revisor vai fazer as sugestões e por fim o redator a agenda, a publicação lá no blog. No, no começo parece um bicho de sete cabeças, oh nossa, mas logo você pega a manha, não, não é nada assim muito complicado. Vira até rotina, na verdade. É, é muito gozado isso. Como todo trabalho, né, o, o, assim, a atividade no blast é meio que um... É, ele tem similaridades com uma atividade profissional, um trabalho, né? E assim como no trabalho, depois que você pega o, o esquema das coisas, ele vai sair fluido assim, né? Sim, aí depois que você entende o babá, tipo, só vai. <laughs> E a Ju, além de ser redatora, revisora e supervisora, ela ainda dá uma palhinha aqui no podcast. Ela vem dar uma mão aqui no podcast. Se você pegar programas que falam de Fire Emblem, com a certeza que, que vai ter a presença da Ju, que ela é uma grande colaboradora, uma grande amiga. Ai, Fire Emblem, gente, minha história com Fire Emblem é, é discussão para um podcast inteiro. Como eu conheci Fire Emblem? <laughs> Brincadeira. A gente precisa fazer aquele programa de Vales também, hein? Vales precisa ser <laughs> sua presença, hein, Ju? Nossa senhora, Vales. Ah, a Ju também aparece muito quando o tema é Sonic também Ah, Sonic eu acho que nem tanto mais Eu só parei é, é, Eu só parei de, de Aparecer no, nos podcasts Por causa de horário mesmo Aula à noite, a agenda não bate Mas quando tiver alguma coisa assim Que dê pra participar Opa, a Ju vai estar tá aí <laughs> Você faz muita coisa, tá louco Não sei como é que você concilia A gente dá um jeito pra tudo quando a gente gosta do que faz, né é. Então, Josinha, dá um recado final para os nossos ouvintes, né? Um, um, um recado, um conselho que você dê para alguém que esteja tentando entrar no, que esteja pensando em entrar na, na nossa equipe como redatora, como supervisora ou como revisora, né? E dá um, assim, dá um recado para os nossos ouvintes. E eu também quero que você dê uma recomendação de jogo na plataforma Nintendo. Pode ser em qualquer console da Nintendo. Mas dá uma recomendação de jogo que você considera bom e que é pouco conhecido, é pouco valorizado. Olha, a recomendação de jogo, minha nossa. Eu tenho vários jogos que eu poderia recomendar. Bom, deixa eu ver, assim, um jogo que tirou 10 de mim, que é, eu acho que assim. Eu tenho recomendado a torço e a direito para todas as pessoas. É a Year, of... oh, a Year of Springs. É uma visual novel bem gostosinha de ler, mas que trata sobre diversos temas LGBT. Então, assim, eu recomendo super. Foi o primeiro jogo que eu analisei que me arrancou um 10 e lágrimas, obviamente, mas. Assim, se, se a pessoa tiver interesse em entender um pouco como é a vida de uma mulher trans no Japão, é, não só isso, claro, mas é o foco mesmo da Visual Nova, eu recomendo muito. Agora, recado para quem quer entrar, eu, eu não consigo pensar em nada a não ser o clichê não desista, sabe? Porque, assim. é tanto o Nintendo Blast quanto o Game Blast, os dois sites são um grande exercício de aprendizado, né? Se eu posso colocar assim. Você não vai entender tudo logo de cara, você vai ter coisa que você às vezes acha que, pô, mas é mesmo necessário isso? E às vezes é mesmo necessário isso. E eu digo por experiência, porque, assim, eu tô, o okay, quê? Três anos já no Nintendo Blast como redatora. E a, e até hoje eu tô aprendendo coisa com colegas, com Vinícius, com Ivanir, com o próprio Farley. Sabe, é assim, é, quem gosta da área de redação de jogos, é, área de jogos especialmente, né? Eu acho que, assim, os dois Blasts, eles são uma grande escola, então, quem tem interesse em conhecer como funciona esquema de é, redação dentro de, digamos, uma empresa, né, todo o fluxo é, e, e mesmo quem quiser aprender a escrever melhor também, eu acho que é uma grande oportunidade. Então, se tiver mesmo interesse em conhecer, olha, só vai, tenta, vê se é a sua praia, porque, olha, eu aprendi, eu ainda aprendo muito com esse pessoal. Então, assim, se você gosta. Tenta, o máximo que pode acontecer é, não é para mim, mas todo mundo é bem-vindo. É isso aí, Ju, muito obrigado pela sua participação. Eu queria dizer que eu também endosso, eu joguei o A Years of, Year of Springs por recomendação da Ju, e cara, é um jogo muito importante mesmo, cara. Eu terminei, é um jogo curtinho, terminei o jogo inteiro em uma noite só, e ele levanta questões muito importantes, cara, porque, ó, cara. A vida de uma pessoa trans é um negócio difícil, cara, difícil mesmo. E esse, ao jogar esse jogo, é, esse, ele levanta coisas que a, que quem não é trans, quem vive no meio trans, não se pergunta, cara, e você fala, putz, sabe, assim que essa menina se sente. Então é uma coisa bastante complicada. Eu acho que ele levanta questões muito importantes. Eu acho que é uma coisa que todo mundo deveria conhecer mesmo, sabe? Eu acho que a melhor forma de combater o preconceito é a gente conhecer o. O lado da pessoa, sabe? E, nossa, engosto demais essa recomendação. Então, Ju, muito obrigado pela sua participação. Valeu mesmo. Obrigado pela sua amizade de sempre. Sua amizade que já. A amizade da Ju comigo é de décadas, cara. É uma coisa assim, impressionante. Não, precisando a gente tá aí. Quando tiver, eu puder participar. Opa, já tô aqui. <laughs> obrigado, então, Ju. Beijinho pra você. Tudo de bom, obrigado mesmo. Beijo, tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Continuando com o nosso programa, agora eu quero entrevistar uma pessoa muito especial, é um, um grande amigo meu que já revisou muito texto meu aqui, né? E ele também, assim como a Ju, que a gente acabou de conversar, ele também é um multi-instrumentista. Ele, ele ocupa múltiplas funções, tanto no Game Blast quanto no Nintendo Blast. Eu quero apresentar para vocês João Pedro. E aí, João Pedro, tudo bom, cara? E aí, tudo bom? Joia, apresente-se por nossos ouvintes, por favor. Diga quem você é e quais as suas funções que você exerce nos sites. Tá, eu sou o João Pedro Boaventura. Tá. Atualmente eu, es eu escrevo no Game Blast e reviso no Nintendo Blast. Só que no passado também eu já escrevi para o Nintendo Blast também. Então, se você for pegar um texto antigo aí pré 2020 provavelmente, às vezes pode aparecer, pode, pode aparecer minha carinha lá no finalzinho fui o que Excelente, cara, muito bom. E deixa eu te perguntar: o que, que você acha mais legal de fazer? É mais legal ser redator ou mais legal ser revisor? São coisas diferentes, né? Tipo, a gente quer colaborar, eu tô, eu, eu, eu reviso e escrevo para colaborar, né? É. Escrever acaba trazendo um pouco da nossa criatividade, mas assim, o fato de eu estar sempre colaborando e ter alguma atividade para fazer me, me, me anima de qualquer jeito, né? Dependente do que eu tô fazendo no momento. Então, muito porque se, uh, se ficar chato eu simplesmente sair, eu simplesmente deixo de falar: eu não quero mais revisar, não quero mais escrever, mas. As duas dão, dão, são uma atividade bem interessante de seguir praticando, né, nos blasts da vida. Bacana. Então, escreva para o nosso ouvinte, por favor, como é que é a atividade de um revisor, o que, é que o revisor faz e qual que é o. como que é a atividade, como que funciona a coisa? Tá, é, pelo menos do meu ponto de vista, né? Outros, outros revisores podem ter outro ponto de vista mas assim quando é, é, assim a gente geralmente é, tem os textos lá semanalmente que a gente a gente trabalha sempre numa na, na, num regime semanal né por assim dizer e aí a gente se candidata para revisar os textos que estão lá disponíveis já no planejamento é, assim que o texto é confirmado geralmente ele, ele, ele é formalmente atribuído depois que a gente se candidata é, a gente fica esperando o revisor mandar o texto para a gente para a gente revisar certo e aí e aí a nossa função é, não é necessariamente só corrigir, tá? mas ajudar a deixar um texto mais fluido, ajudar a, a tornar uma leitura mais dinâmica, mais agradável, Dá alguns toques, talvez não só. É, erro de conteúdo às vezes acontece, chamar atenção para uma contradição. Não é só corrigir gramaticalmente, né? Do sentido de, ah, você esqueceu uma vírgula, esqueceu um ponto, principalmente porque é normal para todo mundo e, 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 e é normal assim, sabe? O revisor existe para isso mesmo, sabe? Dar uma chamada de atenção na. na, na, na na amizade, né? Sugerir, ó, oh, isso aqui não ficou tão legal. Às vezes, chegar e falar, ó, oh, esse texto dessa vez não ficou tão legal. Eu já conheço, às vezes, é muito comum, às vezes, que se, o revisa, se o redator não é novo, principalmente, a gente já tá, já, meio que já conhece o estilo de escrita, a gente chama atenção no sentido, ó, oh, esse outro texto só ficou melhor nesse aspecto. Uh, você pode pegar esse outro exemplo aqui para trazer para o seu. Uh, talvez seja legal. Você falou disso aqui, uh, sei lá, você falou desse aspecto de jogabilidade. Por que, que você não trabalha um não fala um parágrafo ou outro a mais sobre isso que ficou um pouco vago? Ou às vezes o contrário também. Ah, você exagerou aqui nessa explicação. Você não precisa ficar se justificando o tempo todo. Então são várias, uh, são várias nuances que a gente tem que ficar percebendo o tempo todo para para ter uma experiência tanto para o próprio redator ele, ele melhorar a própria escrita para as próximas uh, para a vida né mas também para as próximas uh, textos futuros no, tanto no blast quanto em qualquer outro lugar que ele vai escrever uh, quanto para deixar mais fluido como um todo para o leitor também para o site manter o padrão de qualidade que sempre tem porque você pode ser o melhor escritor do mundo às vezes sabe mas assim é sempre legal ter alguém com outro ponto de vista analisando seu texto revisando seu texto sempre uh, sem malícia, sem qualquer é, é, na, na, sem qualquer sacanagem por assim dizer, sabe? A gente está lá, todo mundo aqui para ajudar, a gente quer deixar melhor. E, e fazer sempre uma entrega cada vez melhor, né? Então eu acho que passa muito por isso também, né? Falando eu também como redator, assim, é, eu poderia simplesmente re re revisar o meu texto o tempo todo, assim, eu mesmo. Só que assim, é, se tem revisor, eu falo meu, me entrego a Deus e vê o que o cara fala, sabe? Não tem muito para que ficar é, nessa nesse preciosismo tudo às vezes, tá? Eu queria perguntar, um revisor pode se revisar? Ele pode tipo, revisar um texto que ele escreveu como redator? Não no blast, né? Não, não, nesse caso, não, não que eu saiba, no blast acho que não também muito porque assim é, é, o nosso olhar fica viciado, né? Quando a gente escreve o que a gente escreve, a gente às vezes a gente vai conseguir revisar depois de sei lá semanas ou meses um texto depois, mas ao mesmo tempo uh, quando a gente tem o nosso olhar o nosso estilo de escrita a gente acaba ficando um pouco viciado. Então, cansa um pouco, né? É, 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 não é um ponto de vista diferente para analisar o seu texto com integridade, por assim dizer. Então, você acaba passando rápido porque você, teoricamente, sabe o que você está dizendo aqui, mas não tem uma visão analítica de quem não leu ainda ou de quem está lendo pela primeira vez. Então, é algo que dá um. um... A gente precisa de uma outra percepção. Né? A palavra ponto de vista é super importante nesse aspecto. Eu acho legal isso que você comentou, porque revisar não é só um ato de ver a gramática e a ortografia, a sintaxe do cara. Ele tem toda uma questão do revisor ver o estilo da palavra, para ver se o texto está agradável para o leitor. É isso, né? E você dá sugestão de estilo. Tem estilo tem, tem estilo, tem contexto. Tem muito porque revisão por gramática. Revisão por gramática, você pega uma inteligência artificial hoje em dia, você joga lá e ele resolve a gramática, às vezes nem sempre tá correto também, para deixar isso muito claro nessa questão de inteligência artificial. Porque há sempre situações e situações, né? Por exemplo, a gente vai falar de figura de linguagem, que é a. Que é, se não me engano, é a silepse, que é aquela que. que a gente não concorda, por exemplo, o gênero do... Quando é a gente propositalmente não faz uma concordância gramatical. Então, por exemplo, eu vou falar: Vossa Alteza está exaltado, tá? Porque Vossa Alteza, assim, pela gramática normativa, seria Vossa Alteza está exaltada, mas se Vossa Alteza for. Atender pelo pronome masculino, a gente fala vossa alteza está exaltado, tá? Então, por exemplo, a, a gramática, a, a inteligência artificial muitas vezes não vai ter essa essa, essa, essa percepção, né, de, de contexto, de figura de linguagem, muitas vezes, porque algo é uma percepção muito humana, né, a figura de linguagem, porque é uma percepção poética que inteligência artificial como revisora não não chega nesse ponto. Né, é uma coisa muito humana, então. São casos e casos, né? Então é realmente isso: é analisar estilo, analisar é, contexto do próprio texto em si, contexto do texto, ó. mas contexto assim do próprio texto, contexto da produção em si, uh, se isso aqui faz sentido para agora, ou se sei lá, se eu, por exemplo, pegar um texto de três anos atrás para revisar, eu vou ter que mexer muito mais coisa, porque é um outro momento do próprio mundo, às vezes, é da própria acontecimentos que se passaram, então é algo que tem que ficar sempre de olho, sempre atento. E cabe também ao revisor ter também. É... Alguma bagagem nesse aspecto, porque, sei lá, já aconteceu de eu errar uma plataforma, de falar de algum jogo e errar a plataforma dele. Tipo, ah, ele saiu para essa plataforma também e eu esqueci. Sabe? Então o revisor também fica de olho nisso é sempre. É um das tarefas, né? De certa forma, além do que simplesmente só ficar revisando vírgula e ponto final. Não, cara, é muito legal isso. E assim, acontece de você ler textos em outros lugares tal, e falar, pô, isso aqui é, faltou é, ter um, uma passada de uma revisão nesse texto aqui. Seria melhor se o cara tivesse... Você, você sente isso? cara? às vezes eu sinto, cara, lendo alguns veículos, né, que tipo parece que foi escrito meio que às tipo, as pressas assim, não teve um, um trabalho maior assim. Você detecta isso mais facilmente? Sim, e o tempo todo, na verdade. Mas isso também tem muito a ver com a própria mercado jornalístico como um todo, né, que a gente principalmente notícia isso acontece muito em notícia, tá? Que você olha, você vai ver a notícia lá escrita, mas. Uh, e como a notícia precisa entrar rápido no veículo para começar a indexar logo no Google e gerar o clique, porque o clique ele acaba rendendo justamente em AdSense e outras formas de monetização, é, é, isso acaba caindo muita notícia, né? Que você lê uma notícia e fala: Eu não entendi o que está acontecendo, eu estou achando essa redação muito esquisita a pessoa claramente escreveu na pressa uh, o press release, né, que é, o, que é o comunicado de imprensa. Foi simplesmente mandado pro veículo e o cara não analisou, o cara não dissecou o press release, ele não foi atrás de novas informações que o press release não traz, às vezes, e um, uma bagagem cultural maior poderia trazer, tipo, sei lá, lançar um jogo, o press release não menciona outros jogos da mesma empresa, sabe? Então, o próprio redator tem que ter essa, essa às vezes, já ah, a empresa tal, que também produziu XYZ, é... Tem um perfil tal, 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 que cara, sabe, fazer uma análise além de simplesmente reproduzir a notícia. E como a notícia acaba caindo muito nessa questão de é, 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 modernidade líquida, por assim dizer, né, né entrar na, numa teoria acadêmica, é uma coisa muito rápida sempre, tem que ser sempre muito rápido de consumo, de, tanto de produção quanto de consumo rápido, porque logo vai lançar outra notícia que às vezes vai até sobrescrever essa notícia antiga. Então, é, é sempre muito. É comum assim ler, né? Claro que textos assim, destaques, às vezes, ele vai geralmente passar por uma revisão, porque ele tem um tempo para ficar sendo assim, maturado, por assim dizer, antes de ser publicado. Mas notícia, principalmente, é onde mais pega essa questão da revisão. Eu noto isso também, mas em notícias, né? Quando é um texto mais elaborado, tipo uma análise, aí a gente vê que há um, um primor maior, digamos um cuidado maior no, na redação. Pelo menos eu acho isso, né? Eu não entendo tanto disso quanto você. E depende também da análise, né? Se for um jogo muito badalado, eles têm pressa para lançar logo a análise antes de todo mundo. É, e depende do veículo. Tem, tem veículos que eu considero impecáveis. E tem uns que eu acho que são feitos mais, a coisa é feita mais às pressas. Imagino eu, né? É, isso com certeza. Por uma análise de um jogo badalado, sabe? Muitos veículos têm que entrar e chegar e falar, ah. Aí, então você vai às vezes você até tá lendo e falar análise feita com o jogo ainda sendo jogado, sabe? Alguma coisa assim? Análise ainda em produção, análise parcial, sabe? Então, é, há casos e casos, né? A gente tem, assim. A gente, e, e o próprio Nintendo Blash assim. Tem, as, dependendo dos jogos, a, a gente faz uma análise prévia e depois faz a análise toda de secadinha. Principalmente os jogos AAA, grandes jogos, tem a nossa análise, primeiras impressões, por assim dizer, e depois a análise, análise de fato, né, com A, a maiúsculo. É, eu, eu, eu procuro zerar os jogos que eu, antes de falar aqui no podcast, eu escrever uma. Agora, agora tem, tem jogo que não dá, mano. Tem jogo que, putz, que, que é muito longo, que não, não tem como o cara zerar no tempo de. Por exemplo, eu, vou, eu acho que eu vou pegar Starfield no Pô, Starfield é um jogo de centenas de milhares de horas, cara. É complicado, né? O próprio Tears lá do Zelda Novo eu terminei o jogo agora, peguei o jogo no lançamento eu terminei ele agora, dia 20 de julho 22 de julho, eu terminei não, eu vou falar que eu tava com 130 horas já eu já não aguentava mais, assim, na reta final porque eu cheguei naquela, naquela quest naquela linha de quest do finalzinho assim, que eu já cheguei num ponto em que eu não aguentava mais, simplesmente, eu achei que já tava ia pra acabar, aí eu descobri que tinha mais um falso templo, né, por assim dizer Aí eu falo, ah, não, mano, não aguento mais isso aqui. Mas é bom jogo, tá? Não tô. O final só que me cansou, porque eu já tinha gastado muito tempo e quando eu falei, agora dá pra terminar, eu descobri que tinha mais, sei lá, 10 horas pela frente. Eu falei, ah, não. Eu, eu já fui contar, eu terminei o jogo, acho que talvez rápido demais, na, na minha opinião. Fiz com cento e poucas horas e Eu falei, hum, podia ter, ter jogado mais, cara, antes de, ter de zerar. E já que estamos falando de jogo bom, João Pedro, dê uma recomendação de um jogo legal da plataforma Nintendo aí os nossos ouvintes. Um dos meus jogos favoritos, assim, de todos, é aquele Muramasa da de Demon Blade. Putz, esse é bom, cara. Esse é um dos meus favoritos do Wii. É um baita jogo gostoso, meu. Eu falei, é gostoso demais jogar isso aí. Que jogo bom, que jogo bom. Ele é bom, a jogabilidade dele é incrível, a história é legal. E, cara, a, a arte dele... Ouvinte, procura Muramasa Demon Blade no Google. Qualquer frame que você parar esse jogo, pausar, ele é uma... Ou no Blast, ou no Blast, né? Você tem que procurar até tem... <laughs> É ou no Blast, né? Isso. E dá uma pausa no jogo, cara, qualquer frame que você pausar, ele é uma obra de arte. É incrível. Não, você. Eu falo, você. É um tipo de jogo assim que. É... É... A Vanilla War é muito boa, cara, visualmente falando assim, sabe? Todos os jogos que ela faz, assim, são visualmente muito espetaculares a ponto de você ver outros jogos que não são dela tentarem replicar, sabe? Por exemplo, você. É, é, é tudo da própria VanillaWare, você vai ter aquele Odin Sphere, você vai ter Grim Grimoire, saiu recentemente de novo o, o remaster dele sabe, são é um montão de jogo, cara, é um montão de jogo bacana da VanillaWare, e o Muramasa, assim é... tem uma progressão super bacana que são dois personagens principais e, vo... e, e os dois, assim, eles vão percorrendo meio que um caminho de Metroidvania que você vai liberando aos poucos, de acordo com as habilidades que você vai, vai adquirindo e, e como é um, é um mapa grande, assim, de, que vai, se você vai da esquerda pra direita, por assim dizer, é um mapa horizontal, você tem dois personagens e um deles vai começar com um caminho indo da esquerda pra direita e o outro vai começar o caminho inverso, indo da direita pra esquerda. Então, em vários momentos, as histórias vão se cruzando e é super bacana, assim, eu acho maravilhoso. E, e sabe o que eu acho da hora esse jogo? Comer, cara. As comidas desse jogo são muito realistas, cara. É muito da hora. Você é, fica até com fome comendo, Fica é muito, com fome. Fica, é verdade. É, cê, é, ele te estimula, assim. Fica real com vontade de comer os negócios. É, você é, fica interessado, assim, sabe, na, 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 nos alimentos, sabe? É, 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 é. Eu gosto muito da parada, tipo, quando você vai descobrindo cada poder novo de cada espada, né? Porque cada espada traz o poder novo então você às vezes você gosta de um poder e a espada não é tão forte então você tem que ver até onde essa espada vai evoluir e onde para tipo, pegar o mesmo poder em outra espada mais forte sabe no na porque é uma árvore né de evolução de espadas que o tal Muramasa que é o lendário é, o lendário ferreiro de espada vai vai forjar para você né de acordo com você vai acumulando as almas e vai usando elas para liberar novas espadas, né? Que são meio que funcionam como os upgrades do jogo. Puta, bom jogo, a gente precisa fazer um podcast dele, hein? Hum, é bom, esse, é bom. Esse, esse, Esse dá uma hora de discussão, hein? É bom, é bem bacana. João Pedro, então, muito obrigado por essa entrevista, cara. Valeu pelo seu tempo. Tudo de bom. Quer mandar um recadinho final para os ouvintes? Ou para os leitores? <laughs> Excelente. Não, agradeço. Vão lendo, sabe? É sempre legal também. É, participem com comentários sempre, sabe? Com feedback construtivo, sabe? Mesmo quando você não gosta de um texto, gosta ou não gosta, sabe? É sempre legal do, participar também. Que é, é aquilo que eu falei. É sempre um ponto de vista diferente, né? Que vai trazer ou falar. Você esqueceu isso, mas assim, não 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 seja mal educado, obviamente. <laughs> Uh, mas assim, sempre chamar, não, não concordo com a análise, não concordo com o texto, é sempre é bacana, e eu falo isso tanto como revisor quanto como redator, né? Então é um ponto de vista bem bacana, sempre estimular esse, essa participação ativa da própria comunidade. Bacana, cara, muito obrigado então pelo seu tempo, pela sua entrevista e valeu. Valeu, então. o no nosso programa especial, eu quero falar de um membro do, da equipe que ele é realmente especial para o podcast, porque como vocês podem ver, né, todos os outros membros dos do, participantes do podcast têm outras funções no site do Blast né? eu por exemplo, eu sou host do podcast mas eu sou redator também agora, tem uma pessoa que ele é exclusivamente do podcast a função dele é ser elenco de podcast, eu quero apresentar para vocês, você que ouve o podcast, você já conhece ele Vini, o Vinícius. Fala, Vini. Tudo bom com você, cara? Fala, Cata. Fala, ouvinte aqui do nosso NBlastCast. É um prazer estar tá fal falando aqui com vocês, gravando para esse episódio 200. Ah, que animação! O Vini entrou junto comigo aqui no podcast, cara, e a gente tá aí mais de ano, né? Participando de vários programas e tá? tal. E como eu falei, o Vini é um cara realmente especial, porque ele tá aqui... Pelo podcast, cara. Ele, a função dele é ser elenco de podcast. Então, quero que ele, você se apresente, Vini, para o nosso ouvinte, que certamente já conhece a sua voz, e fala um pouquinho sobre. E depois fale um pouquinho sobre como é a experiência de gravar o podcast. Como é a experiência de ser um elenco do podcast aqui do Any podcast Opa! Não, bora lá! Então, ouvinte, é, eu sou professor de língua portuguesa, é, sou aqui de Curitiba, no Paraná. Eu gosto muito da plataforma Nintendo, da plataforma de, na realidade, de jogos em geral, né? Eu tenho aqui meu Switch, tá já baleadinho, é um V1, mas eu jogo bastante. estava jogando ainda hoje já, um, um, eu gosto de jogar jogos indie no Switch, eu acho que, que casa muito bem, né? Eu tô ali jogando alguma coisa nova e coisa e tal, é, e poder levar para lá e para cá é maravilhoso. Então, na realidade, a minha relação com, com a Nintendo, ela se... Aprofundou mais, né? Durante a pandemia, eu acho que para muita gente aconteceu isso, né? Tanto que o boom de vendas da, da, do Switch é, né? Não foram nos anos da pandemia. E eu lembro, assim, de estar tá um dia no Twitter e tá lá passeando e coisa e tal, né? Hoje o, o, o X, né? Do Elon Musk, tava lá no antigo Twitter e eu vi a galera postando sobre Animal Crossing e eu pensei, nossa, mas Animal Crossing não é um jogo das antigas, sim? Aí eu fui ver, putz, tinha um novo Animal Crossing na plataforma Switch. E até então eu tinha um Playstation, né, não, não tinha... É, tinha um PC, não, não tinha outros videogames e coisa e tal. E eu olhei e falei, nossa, um console da, né, da Nintendo. E eu, né, é, cresci, né, assim, jogando só Super Mario, jogando um Zelda, né, bem esporadicamente. Quando eu ia visitar os primos, né, tinham lá os videogames da Nintendo, eu não tinha. E aí, eu olhei para isso e pensei, cara, eu quero jogar esse jogo, eu quero jogar esses jogos aqui, tão bonitinhos, tão fofinhos e coisa e tal, vou atrás. E aí, tava muito caro, muito caro mesmo. É, eu lembro que eu comentei um dia quando eu paguei: o Kata caiu da cadeira, o Luigi caiu da cadeira. Foi um momento que, né, no, no, tá, nossa, foi tá, tava tudo caro, ninguém tava vendendo, o Nintendo não vendia no Brasil o Switch. Então, eu paguei um absurdo. Dele usado inclusive, mas consegui meu Switch, porque eu falei assim: não, eu quero esse videogame, eu quero entrar nesse universo, porque até então o universo Nintendo era algo assim inexplorado, né? Eu conhecia muito pouco. E aí, né, nossa, me joguei, é, comecei a jogar direto, comecei a usar, de longe foi o videogame que eu mais utilizava. E aí, um dia eu tava passando pelo Facebook, porque sim, eu sou velho. Eu uso o Facebook, eu vejo meme pelo Facebook, inclusive, né? Lança primeiro no TikTok, depois é pro Instagram, pro Reels, depois chega no Facebook. Eu vejo então no Facebook. E aí eu vi que o. o surgiu assim uma, uma propaganda. Eu, eu seguia, né, a página da Nintendo Blast, né? Acompanhava tal, as coisas, né? para ver os lançamentos dos jogos e coisa e tal. E aí eu vi um lançamento, uma notícia assim que era tá aberta a seleção, né, para vagas e coisa e tal, para participar do podcast, para participar de redação e coisa e tal. E aí eu olhei, né, eu, eu gosto bastante de falar, né, sou professor, eu falo os cotovelos, falo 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 falo. Eu olhei assim e pensei, cara, tá aí uma experiência que seria legal. E assim, né, coincidentemente eu eu trabalho muito, né, desde 2018 com os meus alunos, né, que são de nono ano, de ensino médio, coisa e tal. É, com podcast, eu faço eles fazerem podcasts, né, como atividade avaliativa, é, formativa e coisa e tal, ao longo dos anos, desde 2018, e eu me, né, nesse momento me caiu, assim, um, um peso, assim, pô, eu faço os meus alunos criarem podcasts, né, mas eu, nossa, né, só participei esporadicamente, né, como convidado e coisa e tal, em podcast de amigos e etc. Falei, pô, tem algo errado aí, né, aí eu vi, então, essa seleção, esse edital, e aí eu pensei, ah, eu vou tentar, né? Porque, pô, acho que acho que vai, vai ser bacana, vai ser, a experiência, vai ser legal. E aí, tinha que gravar ali alguma coisa sobre né, o universo Nintendo, né? Para poder mostrar ali, né, com talvez um pouco de conteúdo, um negócio de som ali, etc. E aí, mandei, né? Como quem não quer nada, achando que, nossa, não não vai dar certo, né, gente? Pô, a Nintendo Blast é enorme, é gigante, é famosa, né? Pô, no Brasil inteiro tem um monte de leitor, um monte de ouvinte, né? Eu escutava o podcast já e tal. E aí, eu pensei assim, ah, não vai dar, mas vou tentar, né? E aí, um dia, o Xelão me manda uma mensagem pelo Facebook. Né, falando, opa, né, você foi um dos selecionados, eu falei, nossa, que legal, e aí começou, foi em, mais ou menos, acho que em julho, se eu não me engano, não lembro exatamente o dia, mas foi em julho de 2021, mesmo ano então que eu peguei o meu Switch, eu já peguei ele no começo do ano, aí na metade do ano eu já entrava pro, pro elenco do podcast, eu pensei em entrar, é, tentar, né, na realidade, é, entrar pra redação e coisa e tal, só que... Essa vida de professor de preparar prova, corrigir prova, preparar aula, dar aula e correr para lá pra coisa e tal. Acabei pensando que talvez me comprometer com redação ia ser muito e acabar não fazendo um trabalho legal, então achei melhor ficar só no podcast. E aí, desde então, é isso, né? Eu acho que, né? Eu tava comentando em off aqui. É, acho que consegui criar um, um vínculo de amizade com as pessoas, com os meus colegas aqui, meus amigos de podcast, né? O Kata, o Victor, o nosso Eduque, putz, faz... que ah, Edu, cadê você, Edu? Edu sumiu, Edu, que saudades do Edu, com o Luigi. É... E aí, né, a gente então pô, se fala toda semana, a gente tem um grupo de WhatsApp, conversa e coisa e tal. Eu acho que isso é muito legal. Esse senso de comunidade, né? É muito bacana. De, de, de ver as respostas dos ouvintes, né? De ver o feedback, né? A galera escutando, a galera comentando. Eu acho que isso é muito bacana. E é, acho que é isso. É essa sensação, né? De poder olhar assim e pensar, né? E aí? O que, que a gente vai ver de pauta, né? O que, que vai ser? Que, qual, que vai, qual, qual vai ser o papo da semana? Eu lembro, né? Quando lançou o Tears, né? O Zelda, esse novo Zelda, eu, e eu falar assim, ó. Oh, vocês não me mandem spoiler, vocês não falem sobre esse jogo, porque eu não joguei ainda, eu tô esperando chegar. Daí o Kata me ajudou, ele comprou lá e tal, etc. Me mandou pelo correio. Aí que eu falei, opa, não, beleza, agora a Deadpool podemos começar a conversar. E eu acho que todo, todo mundo sempre foi muito de boas nesse processo, né? E então, de, de, de respeitar, tipo assim, ó, não quero spoiler, né? Eu, não, eu quero muito jogar, não quero spoiler. Aí todo mundo fala, não, beleza, tranquilo. Então eu acho que isso é uma, uma coisa muito legal, né? Eu lembro também o, o Pokémon o Arceus, Arceus, não sei como você chama. É, eu queria part ter participado, só que demorou demais para vir, para chegar. Nossa, veio com meses de atraso. É, mas também aconteceu algo parecido com Metroid Dread, né? Então é sempre, né? Um, um, um respeito muito grande do tipo assim, beleza? você quer participar, beleza. Então a gente vai fazer de tudo para que você possa participar nesse momento. É, pra gente gravar, pra gente falar sobre isso. eu acho que essa é a grande diversão, né? É, a gente poder não só noticiar, não só fazer aqui comentários e coisa e tal, né? É, mas poder falar sobre coisas que a gente realmente se interessa. Que puxa, né, putz, pensar sobre um novo console da, da Nintendo. Cara, eu acho isso muito legal. Porque eu penso isso sozinho, sabe? Eu tô andando na rua, tô indo pro trabalho, tô andando de carro. E eu fico pensando, nossa, o que, que será que vai ser é, desse novo console? Aí lança um jogo, eu tô jogando assim. E me dá uma tristeza muito grande, né? Porque dos meus amigos, da minha roda de amigos, só eu tenho o Switch só eu tenho plataforma Nintendo. E aí eu não consigo conversar sobre o novo Zelda. Eu não consigo conversar, meus amigos não jogam, meus amigos estão jogando Diablo, estão jogando outras plataformas e coisa e tal. E aqui, então, né com a galera do podcast, eu consigo olhar e compartilhar esse momento, conseguir fa consigo falar sobre isso, inclusive trazer opinião, trazer dados, trazer pesquisas, porque gente, a quantidade de, de coisa, quando a gente se interessa em algum assunto, a gente vai atrás e acaba aparecendo, é muito legal, é muito grande. Eu acho que, né faz parte do para mim do, do ser professor poder compartilhar isso com as pessoas eu, eu acho que torna tudo todo o processo muito mais legal ainda né então para mim é uma grande satisfação um, um, uma grande alegria fazer parte do podcast né eu já pensei em alguns momentos assim principalmente quando a rotina tava muito pesada pensar putz né Pesado gravar, mas eu penso não. Isso, isso aqui acaba sendo uma diversão, né? Acaba sendo um momento de, de, de escape, uma válvula de escape, né? Então eu acho que é legal. Contanto que eu continuo aí, não pretendo sair, a não sei que me chutem, né? Que, que se cansem de mim, falem, chega de você, mas eu gosto bastante. E é, acho que é isso, gente. Acho que para mim é, nesse todo esse tempo estar tá aqui com você é sempre muito, muito, muito bacana é, para mim, né? Pra mim, dentro do meu ponto de vista. E, é, às vezes, se você reparar, você vai notar que eu falo pouco. Eu não, eu não, não sou daqueles muito tagarelas, porque... Eu não sei. Eu, eu confesso. Eu, eu não sei se eu já falei isso os meus colegas. Mas, é, sério, é, quando eu, eu escuto o Kata falando sobre, por exemplo, né, as partes de engenharia do console e, e como funciona o console, é, eu, eu, cara, eu, eu me sinto assim, pô, por que, que eu vou interromper esse cara que sabe tanto, né, pra falar assim um negócio tipo, ah, eu não sei sobre isso né, Ou o Victor quando tá comentando alguma coisa, é, o Luigi quando tá, né, trazendo né, informações, né, sobre os consoles videogames, às vezes assim, eu me sinto meio que como um ouvinte, sabe de, putz, eu tô ouvindo esses, essa galera aqui comentando falando, trazendo conhecimento e eu me sinto muito honrado de fazer parte né, de estar tá ouvindo assim, em primeira mão essa galera comentando né, é, sobre tópicos tão, tão, tão interessantes que me interessam bastante. Então, às vezes, eu fico quieto porque... Deixa eles falarem, sabe? Deixa eles falarem. Eu quero que o Cata fale mais. Eu quero que o Cata me ensine mais. Eu quero que o Victor traga novas informações. Eu quero que o Luigi continue sabe comentando e coisa e tal. Então, é isso. Se você olha e fala, oh, pô, o Vinícius está meio quieto nesse episódio. É porque eu estou gostando tanto... Da participação deles, que eu olho e falo, não, deixa eles falarem, eu quero ouvir eles falarem. Não, Vini, mas a sua participação no podcast ela é muito importante, cara. Você é um, um, cara, um dos caras mais ponderados, mais sérios, responsáveis, você dá opiniões certeiras. Eu, eu acho que você contribui demais com o podcast, com todo o seu conhecimento, com a sua eloquência, cara. A gente que tem mais é que agradecer a sua participação aqui, cara. E você sempre agrega demais a todo programa que você. É, que você participa, muito incrível mesmo. Valeu, valeu, é, é, eu tento, tento, tento. E cara, eu gostaria que você finalizasse a sua participação dando para o nosso ouvinte uma sugestão de jogo na plataforma Nintendo, um jogo que ele tem que conhecer, cara, que na nossa opinião, putz eu, eu gostaria de indicar isso para o nosso ouvinte. Olha, ouvinte, é, eu vou recomendar aqui, não é nada de novo, não é nada de obscuro, né? Eu, eu, o Cato de ó, traz algo aí que a galera não conheça. É, eu, na realidade, eu vou indicar o seguinte: eu acho que, além dos jogos, né, chave, os jogos que chamam a atenção, né, os grandes jogos, franquia Mario, franquia Zelda, franquia Metroid, Pikmin, né, enfim, é. É, tirando esses, eu acho que assim é, eu gosto muito e um, um amigo meu muito próximo ele me disse uma, isso uma vez e aí né eu isso me impactou né é, faz alguns anos já ele falou o seguinte eu gosto muito de jogar jogos indie né jogos de pequenas desenvolvedoras porque eu sinto que as grandes é, inovações e maluquices e tentativas de fazer trazer uma jogabilidade diferente Seja em contar histórias, sejam jeitos de jogar, de diversão e coisa e tal, é, estão nos jogos indie. E aí eu olhei e falei, nossa, é verdade. Porque, né, esses grandes jogos, eles têm que, eles têm que ter um retorno, porque eles têm um investimento de dinheiro muito grande, né? Olha quanto que custa para fazer um Zelda, né? O, o Tears, quanto que custou, a equipe, quantos anos, né? Pagando ali salário, coisa e tal, que tem que pagar, né, que tem que investir mesmo. É, então, o retorno tem que ser garantido, porque pô, ninguém quer perder dinheiro, né? Ninguém quer perder milhões. Os indies, não. Os indies são de pequenas empresas que às vezes estão lançando ali o segundo, terceiro jogo. Então, eu, ouvinte, é, eu acho que dê ao, ao, ao seu switch, se tiver esse interesse, essa oportunidade. Né? E aí também pensando em questão de bolso, que é bem mais baratinho, né? é, tente jogar jogos indie no teu Switch. E aí eu vou te dizer, né? vou, vou citar aqui o jogo Hades, é, né? ou Hades né? em português. Ele é maravilhoso, eu tenho ele em outras plataformas, mas eu me recuso a jogar em outras plataformas porque de todas as plataformas eu gostei mais de jogar ele no Switch eu acho que a experiência é outra e para mim jogar Hades, Hades no no Switch foi maravilhoso. E o outro também, eu acho que foi um dos primeiros jogos que eu joguei no meu Switch, foi o Hollow Knight. Então para mim o Hollow Knight tem uma, uma carga emocional assim muito grande, além de ser um jogo lindo, maravilhoso, né, eu acho um dos meus jogos favoritos. É, de, a experiência de jogar ele no Switch, de poder levar, putz, eu tô cansado hoje, tô com sono, tá frio, vou pra cama, levo lá e fico jogando e coisa e tal, o Hollow Knight. É lindo, maravilhoso. Então, eu acho que esses dois jogos, é, Hollow Knight e Hades não são jogos obscuros, são jogos relativamente famosos, porque são maravilhosos, né? Explodiram em termos de, de, de reviews positivas, mas eu acho que tentar jogar eles. No Switch eu acho que é algo diferente. Eu acho que é algo mágico até, sabe? Porque eu não sei. Para mim, para mim é assim. Eu, eu tenho eles em outros, tenho no PC, eu tenho no PlayStation, mas eu prefiro jogar no meu Switch porque, olha, a jogabilidade jogar na telinha ali é incrível. Não, ambos esses jogos são, os dois jogos são incríveis, cara. Não à toa o Redes ele foi indicado ao jogo do ano em 2020, né? É nesse nível de ser bom, sabe? Tá? Hollow Knight também é um jogo um clássico maravilhoso, né? E eu acho interessante porque você indicou porque eles são bons para se jogar no Switch, porque por exemplo, o Hades ele tá no Game Pass, dá para jogar no Xbox, mas eu também acho melhor jogar ele no Switch, apesar de poder jogar ele sem comprar no Xbox, eu prefiro ir comprar e jogar ele no Switch, cara, que realmente é uma experiência, é uma experiência sensacional, excelente indicação. E Vini, mais uma vez, muito obrigado por estar com a gente, cara. Obrigado por tudo, suas participações e trazer o seu equilíbrio e a sua ponderação para esse podcast, cara. Só tenho a agradecer. Muito obrigado, cara. Valeu você, valeu o ouvinte e que venham mais 200. É isso aí. Valeu. Vamos falar com uma pessoa que esse esse cara é essencial para o podcast. Sem esse cara não tem o Cast, de jeito nenhum. Ele, ele é a pessoa mais importante. Ele ocupa o cargo mais importante em qualquer podcast que é o editor. Cara, o que dá mais trabalho num, edi, num podcast é fazer edição. E nesse papel aqui no Cast, nós temos Luigi, meu grande amigo Luigi, tudo bom, cara? Tudo bem. Para, Cata, ficou fica bem mesmo você me elogiando <laughs> assim. Para. para e o Luigi vai. ele não é, ele não é só editor do N Blastcast. Então vou pedir para ele se apresentar, falar quais são os outros trabalhos dele e, né, Luigi? Eu quero que você fale para os nossos ouvintes também como que é ser um editor de podcast. Bom, quem não me conhece sou o Luigi e sou editor aqui no N e também faz parte do sou o criador do podcast chamado Bota Ficha que é focado em retro games aí. Eu edito lá também, tudo, eu que, que mando tudo lá. E agora, sobre cri... editar podcast, é só você cortar, juntar as falas e botar o sobre. Brincadeira. Não é isso, não. Você falando assim, parece que é fácil pra caramba. Ó. <laughs> cara não fala. Ó, oh, gente, eu sou editor reserva, sério. Vocês notam que em alguns programas eu sou eu que faço edição. E, cara, dá um trabalho filha da mãe, cara. Dá, eu dá. tô de prova que ser editor de podcast é um negócio que dá um trabalho, cara. É, eu, eu não sei você, cara. Eu tô, eu tô nesse ramo de podcast há quase 10 anos já. Então, assim, desde criar um podcast, editar um podcast, não é uma tarefa muito fácil, né? Porque aí tem tudo sempre um qualidade de microfone, né? É, organização né, do, do podcast e tudo isso vai na, na edição, né? Que se não tiver um, um áudio bom, eu vou ter que ser obrigado a fazer um tratamento especial né, para não deixar o som muito estourado. Né? Aqui no Uniblastcast, por exemplo, ainda bem, né? É, a galera tem um microfone bom, então não tenho tanto esse problema. Eu nivelo os áudios para ficar numa faixa tudo igual, mas ainda assim é um trabalhinho a mais, né? E aí, aí, depois, aí realmente o, o trabalho mais difícil, vamos dizer assim, é o corte, né? A parte do, de corte né, do, do programa, tirar uma piada que não ficou boa, ou cortar alguma coisa que naquele momento eu não eu achei que tenha feito muito sentido e tal. São mais essas coisinhas, assim, né? E aí, depois disso, eu faço a sonorização. A sonorização eu sempre deixo por último, mas aí é uma, uma preferência minha. Tem gente que eu conheço que edita e sonoriza enquanto edita. Né? Eu já prefiro só só cortar e depois partir para a sonorização. Aí depois, obviamente, tem a revisão. Né? E aí a revisão fica a cargo de mim e de você, né? mas muito mais você. Você que, que manda, oh, Luiz, tá bom? Isso, tá bom, não tá. Edita alguma essa parte XY. Né? Sempre é, é assim nesse caso. É, então, a minha parte eu faço meio que uma pós-edição, né? Uma revisão geral para ver se não escapou nada, tá? Para ver se tem uma coisa que ficou fora de contexto, assim, porque essa é a tarefa do, do host, rosto do podcast, né? E também do e também da minha, minha função como supervisor do podcast. Então, eu faço um, uma revisão final, mas normalmente a edição do Luiz é impecável. Normalmente dá para pegar e, e publicar do jeito que tá, porque é coisinhas muito muito pontuaisinhas assim que às vezes precisa Precisa pontuar e tal, mas normalmente a edição do Luiz não tem. Não precisa de retoque, ela é. é no, normalmente, cara, quando eu edito assim, o que eu faço muito é limpar a sujeira, né? Porque às vezes uma pessoa não fala, e aí fica aquele sonzinho, né? Às vezes vaza algum som de televisão no fundo, não tá falando, né? Ou, ou alguma coisa aquilo ali. E é trabalho do editor, né? Sujar. Por exemplo, tirar palavrão, que é uma coisa que a gente vale ressaltar aqui, né? Que a gente não fala né aqui por conta né, de diretrizes e tal, e aí... É diretriz do site, a gente não fala. Às vezes escapa uma coisa ou outra, mas às vezes é comida de bola. Não, eu vou ser sincero, Antiga, antigamente eu falava, <laughs> que aí a diretriz do site lá não pode ter palavrão no podcast, a gente, a gente cortou, não pode aí, às vezes a gente às vezes a gente dá uma comida de bola que escapa um ou outro, mas normalmente é algo muito leve, né, porque a gente não fala realmente enquanto a gente grava aí a culpa é minha, porque é minha obrigação revisar e é minha obrigação não deixar passar então é eu que falei <laughs> não, mas a culpa minha também é que, que como bola também, né mas Luigi aí, você tá assim, você tem um monte de gente falando junto como é que você faz para separar gente falando junto, cara? Porque quando eu edito, essa é a coisa que eu mais tenho dificuldade, um monte de gente falando junto e pô, aí eu tenho que separar porque é, eles se atropelaram e fica ruim pro ouvinte ouvir eu separo, mas dá um trabalho fazer isso, cara, como é que você faz? assim, eu acho que vai, acho que vai de casa a casa, cara, tem horas que, que eu simplesmente corto porque às vezes a pessoa Atrapalha ou fala, não atrapalha, né? Fala por cima, si, às vezes a outra pessoa tá tão engajada naquele pensamento que ela nem, nem presta atenção. Aí eu só corto mesmo. Mas aí quando, quando tem alguma coisa, aí eu tenho que ajeitar as faixas tudo certinho. Sorte que o editor que eu uso, gente, eu o um Reaper, que é sensacional. Ele tem uma tele, a teclinha lá que serve para você mexer uma faixa ou mexer várias, né? Então você pode. Quando você for movimentar, você já movimenta, por exemplo, o carta falou alguma coisa por cima e, e parou a frase do, do Vini, por exemplo. Aí o que, que eu faço? Eu dou uma pausa, né? Espero o Vini terminar a frase, puxo o áudio um pouquinho do carta para lado, e aí, como, como tem essa, essa, esse atalho né, do Reaper que permite que pegue todas as faixas e você controle, então fica muito mais fácil você fazer isso. De forma automática. Tem alguns alguns programas que não tem isso, né? Então, fica muito mais tranquilo para editar nesse sentido. Eu que editava o, no Sony Vegas ou no, no Audacity, era um terror fazer isso, né? Porque aí você se você mexesse em um áudio, ele, ele tirava a sincronia de todo o resto. Felizmente hoje em dia eu não tem mais esse problema. A tecnologia tá aí pra ajudar, né? Era os dois que eu usava até agora, cara. Eu usava o Audacity primeiro, depois o Sony Vegas, aí o Luiz falou pra eu largar as drogas. <laughs> é. E pro, e pro Reaper, cara. E o Reaper realmente é muito melhor. É muito melhor. Ele, é tão, ele automatiza e melhora muito mais o nosso trabalho nesse sentido, né? E eu que tenho alguns clientes fora, né? Então fica muito mais fácil de trabalhar, né? Algo que eu até falei pra você quando a gente foi na Retrocon, né? Que o, o Blast, cara, dependendo da edição, dependendo. Porque o papo é tão. Aí é muito mais mérito seu. O papo ele é tão fluido e ninguém atrapalha ninguém que em menos de três horas da para tá de boa agora tem uns programas aí que, que eu edito que é de três quatro horas aí fica um ou dois dias e Luigi assim a pessoa que quiser que quiser contratar os seus serviços de editor como é que ela entra em contato com você pode fazer o Jabá ah pode me me mandar mensagem no, no X né que antes era o Twitter né? sempre vai Twitter para mim que é o canal do Luigi com dois i porque antes era um canal do Luigi que era um uma live na Twitch que eu fazia que eu acabei não fazendo mas ou no, no Instagram, procura Lupe Assisca e eu faço uma, uma, uma comissãozinha pra galera E eu fiquei, eu fiquei espantado, eu, eu tava andando na Retrocon com o Luigi Cara, o Luigi é tipo uma celebridade, mano Porque ele tá andando assim Aí a gente vai lá no, a gente vai lá no stand da Qbyte O Bruno Carvalho, o Bruno Carvalho Cumprimento o Luigi pelo nome e abraça tal Uma brother assim Aí depois a gente vai no Arpizone, os caras de Luigi! Abre a porta, ele entra, os caras servem os bagulhos pra ele. Eu falei, nossa, mano, o Luigi <laughs> é tipo uma celebridade, mano. Todos todo esses caras grandes conhecem ele, mano. Não, pô. É porque eu fui muito. Eu vou muito pra evento, né? E eu, eu, o Bruno conhece há alguns anos já. O Bruno já conhece faz uns. Assim, pessoalmente de conversar, uns 5, 6 anos, tá ligado? Ele é um. é, é um. Parceirão, assim, né? Agora o pessoal lá do Arpcast, né? Que é o podcast do Episódio, Zone, todo mundo ali, né? Então, o Vaberão, acho que o Vaberão já encheu o saco de me ver de tanto evento que eu vou, tá ligado? E eu sou meio cara de pau, sabe, cara? Quando eu vou pra esses eventos, a galera chama, né? E como eu, tô, eu tenho um círculo de amizade lá, o pessoal me chama e eu acabo indo, tipo, para almoço junto com a galera. <laughs> Então, essa galera já deve estar enchendo. Já... Ah, falar, é cara aí. Às vezes nem lembra o meu nome, né? Mas fala, ah, mano, o um cara lá da BGS aí e tá. tal. Não, mano, eu já tirei umas fotos com o Luigi já, porque quando ele for famosão, eu vou mostrar a foto e falar, eu conheci o Luiz lá de trás, ó. Já, né? O Luiz é famosão, mano. Você não faz ideia, sério mesmo. O cara é celebridade. Então, Luigi, agora que você já falou um pouquinho sobre você, um pouquinho sobre o seu trabalho, eu queria que você desse para o nosso ouvinte uma dica de um jogo. Na plataforma Nintendo, um jogo que você acha que os nossos ouvintes têm que conhecer? Ó, eu vou. Assim, é muito difícil escolher jogos para plataformas Nintendo, porque são vários, né? Mas eu vou escolher um. Eu escolhi um RPGzinho bem underground da Atlas, que tem para Nintendo DS. Se chama Luminous Ark. Okay, Peguei, vou pro caramba. Ah, é, então, olha aí. Ele é muito bom. Assim, ele tem a pegada Atlas, né, ali de persona. E tudo, né? Mas ele é um jogo de RPG tático bem legal, assim, muito legal. Eu já joguei todos, eu só joguei o do PS Vita, mas os 1, 2 e 3 eu já joguei todos, então eles são meio que uma sub-franquia super underground da, da Atlas, né? Então é, é uma franquia bem interessante, um jogo bem legal, né? E, e é um RPGzinho, cara, é, e para jogar no DS e jogar portátil, RPGzinho é bom demais, né? Vamos combinar, né, cara? É. E sabe por que eu curti, cara, esse jogo? Porque ele é o seguinte: ele é um RPG tático, eu amo RPG tático. Eu, o ouvinte nosso sabe que eu adoro, né? É, jogos do Fire Emblem, eu adoro muito Advance Wars, que não é RPG, mas é tático puro, né? Eu amo Shining Force, e o Luminous Ark, pelo menos DS, porque eu me lembro, foi muito tempo que eu joguei, mas eu acho que ele é um RPG tático isométrico, não é? Que você vê as plataformas, ele tem níveis, camada, não é? É esse? Eu tô, eu tô lembrando, certo? Uhum. É esse mesmo. É isso é mesmo. Ele, ele tem uma pegada muito. Ah, é, ele é mó gostoso, mano. Ele tem uma pegada muito Final Fantasy Tactics. Não em quesito de história, mas em quesito de, de gameplay, né? É, então. Eu lembro do gameplay dele, mas eu não lembro muito da história. Eu tenho que caçar o meu cartucho aqui pra, pra ver como é que tá meu save. Ah, você tem o cartucho dele? Tenho. Só que eu tô, eu tô bolado, meu, que eu, meu, alguns cartuchos de DS meio sumiram. não sei o que, que aconteceu, cara. Eu tava procurando aí o, o Hit Me Heaven, meu. Cara, esse cartucho é uma fortuna e ele sumiu, cara. Eu tô, tô, tô bolado com isso aí. Cara, esse esse cartucho, se você achar, é uma fortuna. Eu já Não, não é, já. é, eu sei que é. Caríssimo esse, que é. esse, car, esse cartucho de Luminozar, Porque ele é um jogo muito underground. Muito underground mesmo. Cara, eu acho que lá fora esse jogo já tá uns 200 dólares. Você assim, chutando o alto é, mas o meu cartucho, mas o meu cartucho, acho que ele é repro, acho que ele não é. Ele não é original, será? Ele não é. Ele, não, acho que ele é pirata. Ele não é possível. Eu não lembro ter gastado tanta grana com ele assim. Ah, é, não sei, né? Porque às vezes, se for na época que, que o DS tava explodindo um. Eu lembro que na época eu tinha comprado um Pokémon Black por 50 pila original na caixa com manual e hoje em dia você vai ver o preço de um Pokémon Black, né? É caríssimo. Pois é, não. Ó, Pokémon Black, nossa, esse eu não tenho, não. <laughs> Aí eu tinha, eu tinha ele. Aí eu vendi, eu vendi o meu outro, um outro DS aí, veio junto, e fui tudo ali junto. Mas esse jogo é legal, cara, eu, eu gostei. É assim, legal. Eu, já, eu já rejoguei ele algumas vezes, porque eu gosto de RPG, né, e tal. E às vezes eu sinto falta de um persona, então eu acabo rejogando ele bastante. Eu achei que você ia recomendar Dragon Quest. Que é super famosão no Japão, mas aqui no Ocidente é desconhecido. É, é uma Já é macaco véu pra mim, já joguei todos, então. <laughs> mas isso aí é um bom jogo. É um bom jogo. Aí, inclusive, pra quem tem o 3DS, tem o Stella Glow também, que é da mesma galera. Ah, o Stella Glow é mesmo. Da mesma galera também. Esse eu tô devendo, eu só tenho ele digital, mas eu não joguei ainda. Ele é legal também, divertido. E a mesma pegada. Ele e o Bravely Default, que eu tenho que jogar, eu não joguei ainda. Eu acho que eu comecei a jogar e parei no meio. É, então, esses dois. Tanto o Salaglo quanto o Luminous Arc, eles são meio que irmãos de. que não são de sangue, né? Olha, eles são da mesma empresa, da Atlas também, mesma pegada. E são. O Luminous Arc é bem legalzinho, cara. É um RPG gostosinho de jogar. Legal. Então, valeu, Luiz. Obrigadão pela entrevista. Valeu, cara. E... Eu que agradeço. E, cara, muito obrigado pelo trabalho de editor do podcast, cara. Como eu falei, é, é o cara mais importante do podcast. Sem ele não tem podcast, cara. Sem chance. Eu falo, eu falo isso para todo mundo que eu converso. Eu faço isso porque eu gosto mesmo de podcast, cara. Senão... É, porque aqui a gente é voluntário, né? A gente não recebe salário para aqui. É, não recebe, mas assim, a gente faz por amor mesmo. Eu faço porque eu amo, além de eu gostar muito de Nintendo, né? Eu, eu, eu amo a mídia podcast, né? Então, não tem jeito, sabe? É, é duas mãos assim que, que a gente acaba. Ajudando, né? Com amor, assim. Como, como lá no Bota a gente nunca fala de Nintendo, eu tava atrás de algum lugar pra falar <laughs> de Nintendo, eu falava, ah, vou. Já que abriu lá o formulário, né? Eu vou entrar lá, vou, vou ver o que dá. Da hora, cara, achou. <laughs> então, valeu, Luigi. brigadão, cara, pela entrevista. Eu okay, que agradeço. Valeu. Agora vamos fazer uma entrevista com uma voz que vocês que acompanham nosso podcast aqui já devem conhecer, né? Victor Carreta, tudo bom, cara? Opa, tudo bem, Catayama? Convite. Então, a gente está fazendo, tá fazendo pequenas entrevistas onde as pessoas falam sobre as funções delas aqui no, né, no Sistema Blast, né? Quais são as funções que você, que você desempenha aqui no site? Atualmente, redator e membro aqui do podcast. Então, Victor, eu gostaria que você falasse primeiro um pouco sobre você, né? Porque apesar de os ouvintes ouvirem você quase toda semana aqui, talvez eles não conheçam um pouco sobre você. Fala um pouco do... sobre você, do que você gosta, como que você entrou para equipe. Ah, legal. Bom, então, para quem né, não me conhece, Victor Carreta, tenho 32 anos, pai de menina, e videogames estão presentes na minha vida desde cedo desde os 8 anos. Aprendi inglês jogando. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer depois de comer é jogar videogame. Infelizmente eu não posso jogar tanto tempo que eu trabalho, né? Não trabalho com jogos. Mas é, é uma válvula de escape assim para mim que, que funciona sempre que eu tô nervoso, estressado, alguma coisa. Eu ligo um game, vejo alguma coisa relacionada a jogos que me dá uma desestressada. É um conteúdo que eu, que eu consumo bastante e... e me ajudou em muitas épocas da minha vida jogar videogame porque coisas que acontecem no jogo aconteceram na, no mundo real digamos assim né e, e por ter experienciado parecido no jogo me deu uma certa força para poder é, viver os acontecimentos aqui na terra então foi foi bem foi bem completo e complexo para mim a experiência de jogar videogame Pô, oh, legal cara e fala um pouquinho pro ouvinte como é que é a experiência de ser part, ser, é, fazer parte do elenco do podcast oh, Pra para mim foi uma, uma alegria Tremenda, assim, porque eu acompanho no mundo da tecnologia, sou profissional de TI, né? Então eu acompanho muito tecnologia, acompanho muito podcast. E eu sempre ouvi, nunca participei. Aí teve aquele boom, né, do, do Flow Podcast, e eu passei a acompanhar mais e eu, e eu via o pessoal participando, e eu falava assim: e, e como seria se eu participasse de um? Aí abriu aqui pra, pra poder fazer né, pra, a parte do, do podcast do Nintendo Blast, e eu, eu falei, ah, eu gostaria de tentar. Porque é um universo completamente novo como participante, né? Como ouvinte é só plugar ali e deixar. Né? Normalmente a gente trabalha ouvindo alguma coisa, um podcast, uma música, um vídeo, né? Uma, uma música, o que for, que a pessoa gostar de ouvir. E agora eu posso fazer parte de um podcast, eu faço parte de um podcast. Então, para mim é muito gratificante poder trazer conteúdo para vocês, estudar temas para poder fazer os podcasts que eu talvez nunca viria, né? Alguns temas, alguns jogos, é, algumas abordagens, qualquer coisa. O filme do Tetris, por exemplo, eu nunca ia assistir aquele filme. Não, não seria um filme que ia me interessar. Mas aí, vamos gravar um programa sobre o filme do Tetris. Pô, legal. Vamos assistir o filme. Vamos ver o que, que é. E a gente acaba conhecendo outras coisas, outras pessoas que a gente poderia não ter acesso por conta de, ah, isso daí não é para mim. Ah, depois eu faço. Não. A gente vai lá e faz. E conhece e consegue. Chega lá. E o Vitor, ele, é ele é o mais nintendista da equipe, assim, porque do cast fixo do podcast, né, o Vini, eu e o Luigi, a gente joga outras plataformas assim, sem ser Nintendo, né, a gente tem outros consoles, a gente experimenta, o Vitor, é o é nintendista mesmo, é Nintendo ou nada mesmo. <laughs> Fez parte da infância, né, Aquela, todo aquele processo de alugar fita de Game Boy, alugar fita de 64, de, de pedir de Natal... O Videogame novo pro pai, de pedir de aniversário, sabe? é Foi assim, eu vivi isso quando era criança. Quando adulto, o primeiro videogame que eu comprei com meu salário trabalhado foi o Wii. Eu tenho meu Wii até hoje. Eu guardo com o maior carinho. Tá instalado aqui, inclusive. O meu também, cara. Aliás, eu acabei de entrevistar o João Vitor, ele falou do Munamassa Demon Blade, deu uma vontade de jogar Munamassa Demon Blade, cara. Acho que eu vou instalar meu Wii de novo aqui pra jogar, cara. Muito bom. É, é maravilhoso, assim, a... o codinome dele, né, Revolution. É, é, é Basicamente é isso, ele revolucionou o universo dos games. Na época que todo mundo queria gráfico, PlayStation 3, Xbox 360, eu trabalhava na época numa empresa de call center e, e um rapaz me viu jogando Mario Kart no DS. Ali na. Antes do. do... Do, do expediente começar, eu entrava de tarde, né? Eu trabalhava seis horas só. E aí ele, ô, vamos jogar uma partida aí de Mario Kart? Ele me deu um coro. Ele me deu um coro. E aí ele falou assim, ô, quer que eu te ensino a jogar? Eu falei assim, mano, ensina aí. Aí aprendi a jogar Mario Kart. Ele falou assim, ó, se quiser tem o Wii também. Eu, Wii? Que isso? Aí eu fui atrás. Aí ele falou, ó, Wii, controle de movimento e tudo mais. Pô, meu filho adora. Eu falei assim, nossa, legal, vou comprar um desse. Sábado eu fui no centro, comprei meu Wii. E o Vitor é o único cara que eu conheço tem o Wii U também. Isso é, isso é muito impressionante, cara. Isso é muito impressionante. Eu comprei. Muito feliz também. Minha, minha esposa é fã do Wii U. É o videogame favorito dela. A gente se diverte muito. Sempre que vem gente aqui em casa, ligo aquele Nintendo Land, joga aquele, aquele minigame de fantasminha, que é inspirado no Luigi Mansion. Nossa, é a diversão certa. O console da Nintendo é isso. Cara, deve, ser, deve ter sido muito louco, né, cara? Você poder jo ter jogado Breath of the Wild no Wii U. Porque eu só joguei ele no Switch, né? Eu, como a maioria das pessoas, assim. E você notou muita diferença da versão do Wii U para a versão do Switch? Como eu comecei no Wii U, não. Se eu tivesse começado no Switch, talvez. Porque, como ele foi feito para os dois, né? ele foi feito ao mesmo tempo. Se você começa na versão do Wii U, a diferença não é tanta. Por quê? O upgrade de versão de gráfico ele é singelo. Mas o downgrade, quando você começa no Switch e vai para o U, aí o serrilhado aparece, você começa a ver a imagem borrada. Né? Tudo aquilo que é, é natural, né? É, a diferença de tecnologia. O Wii U é de 2013, o Switch é de 17. É, se você for parar para pensar que tem um Wii U dentro do Switch, porque os, os portes rodam, né? Tem jogo de Wii U que roda no Switch melhor. Né? Então, a diferença de tamanho e de potência é natural que no Wii U os jogos sejam um pouquinho mais. É, um pouquinho inferiores, mas nada que atrapalhe a performance, nada que comprometa a experiência. É maravilhoso ter um Wii. A ah, coisa ruim é o controle, né? Que a bateria dura 3 horas. É, mas aí dá pra usar o Wiimote, né? Dá pra usar o Wiimote, né? <laughs> é, é verdade. Eu gosto pra caramba de Wiimote, cara. E por fim, Victor, dá um, dê uma sugestão de jogo, de jogo da plataforma Nintendo para os nossos fãs. Algum jogo que não é muito famoso, mas que você recomenda demais. Olha, que não é muito famoso. Eu recomendo sempre o Pokémon Battle Revolution. Porque ele é o patinho feio da franquia. Todo mundo tá acostumado com o Pokémon Stage 1 e 2. O Colossium, né? E o XD. São assim, melhores jogos de, de console da, de Pokémon, né? Porque tem história, tem a parte de purificação. E aí você vai pro Battle Revolution, é aquilo ali e acabou. A pessoa olha o jogo e fala, é só isso. Mas não é só isso. Como. Tenho vários amigos que jogam Pokémon e a gente faz direto encontro churrasco. Tem um Wii e dois Nintendo DS para a gente poder jogar o churrasco inteiro Battle Revolution. Para lembrar os tempos de campeonato lá em 2006, 2007, que as finais eram na televisão, porque o e permitia isso, né? A gente jogar no DS e aparecer na televisão. E assim, para mim isso marcou demais. Então, o Battle Revolution, que leva o nome do codinome do do videogame, para mim revolucionou Pokémon, porque a animação 3D diferente do Sprite do Nintendo DS era assim, era um absurdo. E pra época ainda, a gente tá falando de 2009, tá gente? O ouvinte aí que é, que, é mais, que é mais novo, não acho que não vai é, ter essa percepção, mas Pokémon antes era só no portátil. Poder jogar na televisão era assim, o ápice. E o Battle Revolution fez isso comigo, então. Quem puder dar uma chance, Pokémon Battle Revolution, a narração do jogo é absurda. É o mesmo é o mesmo o mesmo rapaz que narra no desenho, na série de Diamond Pearl. Então, é maravilhoso. Battle Revolution para mim é 10 de 10. Mesmo, né, cara? Quando a gente fala de jogos de Pokémon, pouca gente lembra do Battle Revolution, mas ele é bom pra caramba mesmo. Battle Revolution. O jogo do Wii. Você que tem o Wii, que nem o que nem o Victor e que nem eu, cara, pô, não deixa de experimentar esse jogo, que ele é bom demais, cara. É bom, eu tenho até um site com todas as falas do narrador, porque às vezes eu, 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 eu fico às vezes brincando. Ah, beaten down by Close Combat, algumas coisas assim que ele fala, né? Uns trocadilhos com os nomes dos, do, dos movimentos e. Cara, é sensacional, dá vida pro jogo. É outra coisa jogar Pokémon com narração. Você demora? E aí, qual é, treinador? Tá demorando por quê? Só que em inglês, né? Isso é uma tradução aproximada. What's the matter, trainer? E aí? Vai jogar ou não vai? E aí? Tinha online, né? Tinha online também, então dá para jogar com amigo, ao, ao redor do globo, né? Você Não tem tanta gente que tem o Battle Revolution, quiser jogar uma partida online ao redor do mundo, você pode também. Hoje não mais, porque tá desativado o serviço, né? Do Wii, mas na época, assim, eu, eu usei muito. Ah, eu usei muito. E, e se eu não me engano, dá pra usar o DS, dá para usar o DS como controle também nele, não dá? Eu lembro que eu fiz um esquema assim. É, dá pra batalhar. Você batalha com outra pessoa e o DS vira o controle. Os comandos são selecionados no DS. É, então. Eu lembro, que, eu lembro de ter feito isso, pô, era mó maneiro isso aí, cara. muito legal. É, tem isso já no, no Colossion, né? Com o GBA, você pode fazer isso. Mas no Wii era diferente porque não tinha cabo, né? Era tudo Bluetooth. É, muito doido, muito bom. Era bom demais. Cada um num canto da sala e a ação acontecendo na televisão. O pessoal torcendo atrás. Pô, era, assim, magnífico. Magnífico. Muito bom. Então, Vitor, muito obrigado pela sua participação, não só nesse programa, mas em todos, cara. Muito obrigado por né por engrandecer a equipe do podcast. Valeu mesmo, cara. Por tudo que você tem feito pela equipe. Valeu. Muito obrigado, cara. Eu que, eu que agradeço, pô, por fazer parte aqui é um prazer. Para mim é uma honra, né em primeiro lugar, poder fazer parte da, da equipe do Nintendo Blast, porque. Fazer um podcast é mais difícil do que parece, tá gente? Não é só chegar e falar não. Tem que preparar, tem que estudar, tem que corrigir, tem que rever alguns conceitos. Então assim, é, para mim foi um aprendiz, foi uma... é, está sendo uma aprendizagem assim incrível. Tanto de é, poder aprender novos conteúdos como também de como eu me porto, Dicção, né, tudo isso ajuda muito, ajuda muito. É isso aí, cara. Muito obrigado e valeu pela participação. Muito obrigado mesmo. Valeu, gente.